Ah, dia. doutor Vitor, não tinha percebido. Que... Bom dia a todos e a todas. Renovando aqui meus agradecimentos pela nossa volta e agradecimento também a Deus e às orações e todos que torceram e contribuíram para nós estar aqui. Passei o período todo bem, graças a Deus, sem maiores intercorrências. Graças E a Deus. graças a Deus. E nesse momento, declaro aberta a 24ª sessão telepresencial de julgamento da segunda turma, iniciando pela aprovar as atas da 25ª virtual e 23ª presencial. E escuto meus pares, doutora Wanda e doutor Laerte, quanto à aprovação das referidas atas. Eu estou de acordo. Aprovado, doutor. Então, aprovada. Avadas. Com a palavra, a secretária para fazer a chamada da pauta e fazer também as recomendações, avisos. E só renovando aos que não estavam presentes naquele momento, os processos da doutora Eliane serão retirados de pautas, ela está de licença, e será publicado quando incluído de novo, salvo os embargos declaratórios que independem de publicação. Aberta a 24ª sessão telepresencial de julgamento da segunda turma, pelo excelentíssimo senhor desembargador presidente José Marcelo Vieira de Araújo, com a participação dos excelentíssimos senhores desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa e desembargador Laerte Neves de Souza, bem como do excelentíssimo senhor procurador regional do trabalho, Vitor Hugo Fonseca Carvalho, representante do Ministério Público. Os processos serão apregoados a princípio, na sequência constante no link disponibilizado no dispositivo de bate-papo. Havendo necessidade de compartilhamento de documentos na sala de reuniões, é necessária autorização prévia do colegiado para fazê-lo. Por questões técnicas, solicito aos senhores advogados que não estejam fazendo uso da palavra, que estejam presentes na sala de sessões por videoconferência, que deixem a câmera e o microfone desativados. Lembramos ainda que essa sessão está sendo transmitida ao vivo no canal do YouTube do TRT da 19ª. Doutor Marcelo, nós temos alguns pedidos, dois pedidos de preferência de julgamento iniciado. Vamos a eles. Eles estão sem microfone. O primeiro é o 36 da ordem, está sem microfone. É o 36 da ordem, o agravo de petição número 10.288, dígito 94, do ano de 2013. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. Esse processo está com vista ao desembargador Laerte Neves de Souza. É o 36 da ordem, agravo de petição número 10.288, dígito 94. Muito bem, com a palavra o Zimbardo Laerte. Vou abrindo aqui o processo. Sem nenhuma pressa. Bem, nós temos um agravo de petição interposto pela senhora Thaíse Nayane Melo Ferro, onde ela alega que o agravo de petição é tempestivo, posto que a decisão fora, posto que fora citada com prazo de 20 dias, e cito ID 24756FB. A senhora relatora, de ofício, não conhece do recurso por intempestividade. E eu estou acompanhando a senhora relatora. O nobre Causídico, na sustentação oral que fez na sessão passada, ele se equivoca quando alega que a tempestividade do agravo decorre de a agravante ter sido citada por edital em 2020. Não. Ela foi citada em 2018, da decisão do juízo, que desconsiderou a personalidade jurídica, incluindo-a no polo passivo. E
Somente em 2020 é que ela interpôs o presente agravo de petição. Mais de 2 anos, quando tem o prazo de 8 dias para fazer. E por isso que nós estamos acompanhando a senhora relatora. Também Doutor Marcelo, acompanho. Pois não, Rafaela. não, era só para registrar que a doutora Carolina não tinha deixado o voto dela consignado e que o senhor vota. Pois não. Então, acompanho aí o voto da relatora, que também foi muito bem defendido, e com esse reforço às considerações feitas pelo doutor Laerte. Unânime. Próximo é outro pedido de preferência também com julgamento iniciado. É o 33 da ordem. 33 da ordem é o recurso ordinário número 1255, dígito 49. Ele também está sem microfone. É o recurso ordinário 1255, dígito 49. A relatora é a desembargadora Wanda Lustosa. Esse processo está com vista ao desembargador Laerte Neves de Souza e já tem voto consignado da desembargadora Eliane, da desembargadora Eliane Arusha. Nesse eu não voto, e como o doutor Laerte pediu, fiz também. A palavra está com ele. Qual é o número? É o É o. 33 da ordem. Ah, tá sem Está aqui, microfone, já vi, doutora já Fã. vi. Obrigada. Que nós temos o caso de um trabalhador que requer incorporação da função exercida ao longo de 10 anos. O nobre causídico, o doutor Fernando, defende a tese de que, sendo a CASAL uma empresa pública, aí se aplica uma decisão do Supremo que diz que, neste caso, não estende a mesmos benefícios da CLT. Ocorre que a CASAL tem um regulamento interno, que é a RCA número 2 de 2017, que garante aos seus funcionários a incorporação da gratificação exercida ao longo dos anos. Mesmo com a vigência da Lei 13.467, a chamada reforma trabalhista, esses trabalhadores da CASAL, enquanto persistir o regulamento interno previsto na RCA número 2 de 2017, terão direito à incorporação, porque é uma regra mais benéfica para o trabalhador, está assegurado por um regulamento interno, decorrendo, inclusive, de discussões entre as categorias com o sindicato obreiro, com a patronal. Então, não há por que se deixar de beneficiar o trabalhador quando a norma interna, ainda vigente, assegura esse direito ao trabalhador. Eu estou acompanhando na relatora. Então, unânime também, não voto, já está registrado o voto da desembargadora Eliane. Passamos ao próximo. O próximo é um pedido de preferência de doutor Vladimir, tem inscrição de sustentação oral. É o 34 da ordem, esse está com o microfone, é o 34 da ordem, é o agravo de petição número 1564, dígito 47 do ano de 2015. É o 34 da ordem, agravo de petição número 1564, dígito 47, o relator é o desembargador Laerte Neves de Souza. Agravante é Vanessa Cavalcante de Matos. Agravados são Líbia Cavalcante Queiroz de Melo e o município de Anadia. Tem inscrição de sustentação oral pelo agravante o advogado Vladimir Vieira dos Santos. É o 34 da ordem, agravo de petição 1564, dígito 47, desembargador Laerte Neves de Souza. O Vladimir, eu vou antecipar o resultado e, como o senhor bem sabe, o caso é similar ao julgado da semana passada e nós estamos conhecendo, dando provimento ao agravo de petição para determinar a imediata restituição à agravante, no caso a reclamante, dos honorários advocatícios liberados aos agravados, no caso os advogados da mesma época, através do alvará de edital e do comprovante de resgate de edital em valores monetariamente corrigidos pelo IPCAE, limitando-se, entretanto, a liquidação e pagamento da parcela pelo uso da terra até a decisão final da DC 58, cabendo o encargo de prevalência do IPCAE a execução de saldo remanescente. Doutor Vladimir, satisfaz? Eu só vou fazer uma pequena observação, doutor Marcelo. Bom Claro, dia. doutor Lá. Bom dia, doutor Vladimir, com a palavra.
É só para evitar o que houve um político no processo passado, o doutor Laerte cita aí o resgate de comprovante e tal. Esse resgate, ele é do, um recolhimento do INSS. Na realidade, só deve citar, eu tive que fazer um ED desse 1563 por causa disso. E o alvará é de B597338. E esse resgate de 61D35CB, ele é do recolhimento do INSS, só ia só tirar essa exclusão. Evitar tem que fazer um declaratório. Acho melhor os embargos, porque o seu áudio não está bom para mim. Melhorou agora, doutor Laird? Não. Não melhorou, né? Então, tudo bem. Está cortando, doutor Rodrigo. Perfeito. É, eu vou dispensar a sustentação e corrijo a questão do equívoco no... É melhor. Oh. É melhor. Sim. Foi bem. Olhando bastante mesmo. Então, doutor Laerte, a palavra. Não, ele satisfaz o resultado. Já antecipou a conclusão, doutora Wanda, acompanha o relator? Acompanho. Também acompanho, proclamo o resultado unânime. Inclusive, só um minuto, doutor. Pois não, pois não, doutor Laerte. Eu vou, após o julgamento, tentar prestar a alegação do senhor, que é quanto ao número do ID, esse é o número do ID, o restante eu não compreendi. Do resgate, que esse resgate ele se refere ao recolhimento do INSS. É só citar o alvará, só o alvará. Certo, de ofício eu poderia fazer esse, o senhor tem razão, ok? Com certeza, qualquer ajuste que for necessário que o desembargador concordar, ele fará no fundamento do voto. Então, unânime, vamos ao próximo. Bom dia. Com licença. Bom dia, doutor Vladimir. Com licença, doutora senhora Rafaela? Oi, doutora Caterina. A senhora me escuta? Oi, eu sou advogada da Marco Polo. Desculpa que eu não estava conseguindo acesso à sala. Eu estou pelo processo 22 da pauta. Eu vi que já passou, né? Eu não sei se vocês já julgaram ou se eu vou conseguir ainda ter a palavra. Penso que o processo não passou, não, doutora Caterine, mas a Rafaela pode dar uma olhada aí. Eu vou disponibilizar no link, doutora Caterine, a sequência que a gente está apregoando. Viu? Com certeza, o seu processo ainda não foi apregoado. Esse primeiro processo, os três primeiros processos foram preferências. Ah, tá, ok, então, vou aguardar. Muito obrigada, senhores. Pô, não, doutor. Vamos ao próximo. Voltando à ordem normal, começando com o primeiro com o microfone, é o 14 da ordem. 14 da ordem é um recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 211, dígito 61, do ano de 2020. É o 14 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 211, dígito 61, atual desembargador Laerte Neves de Souza. São recorrentes Denis da Silva Duarte e também Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Kleber dos Santos Silva. Inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. É o 14 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 211, dígito 61. Desembargador Laerte. Participar, é uma matéria já conhecida também. A nossa proposta é conhecido o recursionário obreiro no mérito negar de provimento e conhecido o recursionário patronal para no mérito dar de provimento parcial para excluir a condenação do pagamento do PLR proporcional de 2019. Doutor Kleber, pela ordem. Sim, Marcelo. Eu gostaria somente de eu vou sustentar somente com relação a alguns aspectos do recurso. É coisa bastante rápida, tá? Com a palavra, então, doutor Kleber. Ok, então, excelentíssimo o senhor desembargador, doutor Marcelo Vieira, presidente dessa igreja turma, na pessoa de quem são os demais desembargadores, nobre relator, doutor Laerte Neves, colegas advogados, servidores. Sustento para ver reformada a sentença no que ela não reconheceu o direito dos reclamantes em receber a PLR de 2018, referente ao ano de 2018, haja vista que, e aí peço a atenção de todos, para o fato de que é o seguinte, quando o sindicato fez a convenção coletiva em que ele deu a genérica quitação
da PLR 2018, os fatos geradores do direito da PLR 2018 já haviam acontecido, ou seja, a empresa já havia obtido o seu lucro, já havia, inclusive, distribuído o seu lucro, segundo o seu balanço patrimonial, para os seus acionistas. Portanto, não reconhecer esse direito dos trabalhadores é negar somente a uma parte o direito dele de receber, porque os acionistas foram contemplados. Os trabalhadores tinham direito, têm direito a essa PLR, e o acordo coletivo proposto pelo sindicato, ele, de forma genérica, diz que houveram quitações, mas não esclarece direito, não traz uma certeza. E o reclamante está afirmando que, no caso deles, eles não receberam a participação ou PLR de 2018. Por isso que nós estamos pugnando pela reforma, pelo reconhecimento do direito, haja vista que, como já dito, quando o sindicato acordou na convenção coletiva essa quitação genérica, os fatos geradores já haviam acontecido, inclusive o pagamento estava previsto para o dia 31 de março, a suspensão a que a empresa se refere aconteceu no dia 30 de março, ou seja, pelo porte, pelo tamanho da empresa, por sua estrutura financeira e funcional, ela já estaria com tudo pronto para realizar o pagamento no dia seguinte. Então, não é razoável, não é razoável, nobres julgadores, privar os trabalhadores desse direito pelo simples argumento de que o sindicato firmou uma convenção coletiva em que ele dá uma quitação genérica. Então, com relação a esse ponto, é assim como nós tentamos, assim como também o nosso recurso aborda que, como nós somos vitoriosos, não foi estipulado na sentença os honorários advocatícios sucumbenciais. Então, foi apontado isso em nosso recurso, pedindo, logicamente, que os honorários sejam arbitrados em 15%. É assim como nós tentamos, excelência. Pois bem, doutor Fernando, por gentileza, fazemos a palavra. Bom dia a todos, renovo as saudações anteriores. Excelência, há uma certa confusão pelo colega Kleber em relação a essa data de 31 de março. Essa data de 31 de março foi fixada para a participação dos lucros e resultados em relação ao ano de 2019 e foi postergada para 29 de maio, em razão da medida provisória, em razão da alteração dos termos do decreto que regulamenta e da legislação própria, da própria CVM, por conta da superveniência da pandemia. E no dia 29 de maio, a participação dos lucros e resultados do ano 2019 foi efetivamente paga, como informado antes do deciso e reiterado no bojo das ações recursais em relação ao ano 2019. Tanto é que o eminente relator acolhe o nosso recurso e dá provimento para julgar improcedente o pleito de 2019. No que diz respeito ao ano 2018, e aí peço venha ao ilustre colega, a participação dos lucros e resultados prescinde, se faz necessário, que haja um acordo coletivo para que haja essa distribuição. E no ano 2018, ainda estatal, a CEAL, então CEAL, haja vista que a privatização, a assunção da Equatorial se deu em março de 2019, não havia acordo que regulamentasse essa distribuição de resultados no ano 2018. Então, não há direito adquirido, nem havia assinalado qualquer tipo de valor, porque não havia simplesmente a existência de acordo ou convenção coletiva que regulamentasse a participação dos lucros e resultados em relação ao ano 2018. Pois bem, com a celebração do acordo coletivo pela Equatorial, já empresa privada, após março de 2019, restou assinalado, em contrapartida à fixação da distribuição de resultados para o ano 2019 e 2020, especificamente na cláusula sexta, item 6.4, onde estabelece tanto a distribuição para o ano 2019 como para o ano 2020, que restou quitado a distribuição, restou quitado qualquer participação em relação ao ano 2018. É uma cláusula que se permuta
por condição vantajosa, há uma prevalência da convenção coletiva, no caso aqui, acordo coletivo sobre qualquer outro dispositivo, porque o 611 da CLT, quando a matéria não é regulada em lei, elege a convenção coletiva com essa eficácia. Então, não há o que se falar, como bem delimitou o juízo ACOR ao indeferir a participação dos lucros e resultados do ano de 2018, pois os sindicatos que representam os categorias firmaram um acordo coletivo submetido à Assembleia com livre discernimento a todos os trabalhadores e optou por dar quitação ao ano 2018 e, em contrapartida, ajustou naquele acordo a prevalência da existência de distribuição de lucros e resultados em relação ao ano 2019 e 2020. Então, por essas razões, entenda que deva ser mantida a sentença no que diz respeito ao ano 2018 e quanto ao ano 2019, como já bem explanado pelo eminente relator, deva ser julgado improcedente o pleito. São as razões da empresa equatorial. Obrigado, excelências. Quanto ao PLR relativo ao ano 2018, os reclamantes não trouxeram e não poderiam trazer o acordo coletivo, pois ele não existia. E na cláusula sexta, subitem 6.4, ajustado para o PLR 2019-2021, ficou ajustado o quê? Com a construção dos programas de participação nos lucros e resultados para os anos 2019 e 2020, as partes dão total quitação de todos os programas de PLR dos anos anteriores. O ilustre advogado dos reclamantes alega que é genérica a redação, mas, por óbvio, não se poderia aqui declinar, consignar que seria os anos de 2018, 2017, 2016, porque iria até, talvez, o ano zero, não poderia fazer uma coisa dessa. A redação é inteligente, dos anos anteriores, ponto. Não há nada de genérico aqui. E aí nós estamos mantendo a sentença e reformando no tocante ao PLR 2019, porque houve o efetivo pagamento, comprova nos autos. Quanto à devolução do desconto indevido, é um recurso aqui da reclamada. Nós estamos mantendo a sentença, porque não houve nenhuma ilegalidade no procedimento de desconto rescisório. Aliás, esse recurso aqui é do reclamante. Nós estamos mantendo a sentença e os honorários de sucumbência, doutor Cléber, uma vez reformada a sentença, o reclamante aqui é que é o sucumbente, mas por ser beneficiado da justiça gratuita, nós estamos isentando do pagamento. É como voto. Acompanhando, excelência. Também acompanho, unânime. Obrigado, excelências. Obrigado, doutor Cléber. Bom dia, doutor Cléber. O próximo é o 24 da ordem. 24 da ordem, curso ordinário número 782, dígito 84, do ano 2019, da segunda vara. É o 24 da ordem, recurso ordinário número 782, dígito 84, relator desembargador Laerte Neves de Souza. É recorrente equatorial Alagoas e recorrido é o Dorgival Batista Santos. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. É o 24 da ordem, recurso ordinário número 782, dígito 84. Olá. Doutor Paiva? Oi, não, excelência. Vou antecipar, doutor Paiva, a minha proposta. Conhecido o recurso ordinário patronal para o número dar-lhe parcial provimento para autorizar a dedução dos valores pagos a título de horas extras constantes dos demonstrativos de pagamento e determinar a observância da evolução salarial do recorrido conforme valores constantes do estoque salarial apontados na planilha tal, páginas 3 e 5. E de ofício determinar o IPCAE até decisão final da DC 58, que caso prevalecendo este índice, a execução do saldo será, haverá a execução do saldo remanescente. Caso contrário, prevalecerá a TR. Excelência, está autorizando a dedução das horas extras pagas, sim, né? Sim. Excelência, eu vou... acho que atende, excelência, acho que atende, porque o juiz ACOR não observou que havia diversas horas extras pagas e... Postou a nossa sustentação sobre esse aspecto. Acho que não é suficiente. Fica registrado, sim. Doutora Wanda? De acordo. Também acompanho.
Unânime. Vamos ao próximo. O próximo é o 3 da ordem. 3 da ordem, o recurso ordinário número 64, dígito 29, do ano de 2020, da décima vara. É o 3 da ordem, recurso ordinário número 64, dígito 29, o relator é o desembargador Laerte Neves de Souza. São recorrentes Ângelo Lima, Nonô Paiva e Peixoto Advogados. É recorrente também a União Federal. E são recorridos Unicompra. E são recorrido Unicompra. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente. É isso, doutor Fernando? Exato, o advogado exato. Fernando Carlos Araújo de Paiva. Exato, excelência. É o 3 da ordem, recurso ordinário número 64, dígito 29. Eu vou antecipar a nossa proposta de voto. É, negar provimento ao recurso ordinário da União e dar provimento ao apelo do terceiro interessado, no caso da Ângelo Lima, no Paiva e Peixoto, advogados S/C, para condenar a União ao pagamento de honorários advocatícios submerciais fixados em 10% sobre o valor da causa. Atende, excelência. Obrigado. Atende. Doutora Wanda, acompanha a relatora. Acompanhando, senhor. Fica também registrado aqui a presença do Fernando e eu também acompanho. Unânime. O próximo é o 8 da ordem. 8 da ordem é o recurso ordinário número 117, dígito 19, do ano de 2020, da sétima vara. É o 8 da ordem, recurso ordinário número 117, dígito 19. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. São recorrentes Adilson José dos Santos e também Ângelo Lima, Nonô, Paiva e Peixoto Advogados. A recorrida é Equatorial Energia Alagoas e o reclamante também. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado José Ricardo Moraes de Almeida. Eu não vi, doutor Ricardo está sim aqui. E também tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrida Equatorial, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. É o 8 da ordem, recurso ordinário número 117, dígito 19. Muito bem, eu vou antecipar também nossa proposta, a matéria já conhecida de todos, aquele famoso plano Bress, nós estamos julgando, desprovendo, negando provimento ao apelo. Doutor Laird, desculpa, qual é o número da ordem, Rafaela? Desculpa, Laird, eu estava em outro processo. É o 8, doutor, 8 da ordem. Ok, obrigado, desculpa aí, doutor Laird. Nada, estamos negando provimento ao apelo Breiro, referente ao plano Bress. E também negando provimento ao apelo do terceiro interessado, no caso dos advogados da empresa reclamada, que tem os honorários subvenciais, por ser o... Doutor Laerte, me perdoe de novo. Aqui está constando como relatora a doutora Wanda. É verdade. Me perdoe, viu? Por isso que eu pedi aquela intervenção, fiz a intervenção para olhar. É que eu tenho lá, também dessa ordem. Mas está perfeita a defesa da proposta de voto. Wanda, a senhora me descobriu, eu não prestei atenção. Mas estava lendo meu voto e estava achando ótimo. Ah, no embate já só dá Laeca. E eu quebrei. Olha, a culpa é dela. No embate. Só me chamando. Doutora Wanda, desculpa. Tá, imagina. A conclusão já foi bem defendida aí, conhece, né, provimento aos recursos interpostos. Vamos executar isso. Quem recorreu foi só o doutor Fernando ou o doutor Ricardo também é recorrente? Também recorri, doutor Marcelo. É recorrido, senhor? Recorri também. Ah, então com a palavra, doutor Ricardo Almena, por gentileza. É o 117, né? 117, doutor Fernando. 117. Certo. Veja bem, excelência. Primeiro, bom dia. Em nome do doutor Marcelo, cumprimento todos os demais desembargadores. Esse processo aí, ele é diferente dos demais, porque no caso do reclamante, ele foi admitido em 1988. E no caso, a sentença, ele reconhece, o fundamento da sentença foi que, pela ilegitimidade do reclamante, no direito de se beneficiar do efeito da sentença, tendo em vista que ele só foi admitido em 88.
Um fato importante que tem que chamar a atenção é que a ação foi proposta em 89 e o sindicato, quando entrou com a ação, ele não delimitou apenas os funcionários que estavam em 87. Ele entrou com a ação com todos os funcionários, inclusive de 88. Inclusive, um fato importante é que, por ocasião da defesa, a empresa não contestou esse fato. A sentença também não reparou em relação a isso aí, não fez qualquer menção a isso aí. Então, a gente entende que o fato dele ter entrado em 88 não pode ser matéria de análise desse momento, por estar sob o manto da coisa julgada e está prescrito em relação a esse assunto aí, porque, inclusive, no recurso, a própria empresa não contesta isso aí, o recurso do processo originário. Então, o fato de ter ingressado na empresa em 88 não pode ser objeto de análise nesse momento. O que se vai analisar agora é a questão de se os efeitos da sentença vai se estender ao que está relacionado ao processo, se restringir ou a todos da categoria. Sobre esse aspecto aí, pela legitimidade do sindicato, a gente entende que os efeitos se entendem a todos que estão na categoria, independente de estar relacionado ou não no processo, pelo efeito da coisa da regra ômnibus, como chama, né? Ocorre que a sentença ela é total favorável à nossa linha, porque na sentença ela é clara quando ela diz que será devido a todos os empregados da reclamada. A sentença, lá do processo originário, não limita apenas aos relacionados do processo. E não, eu acredito que não poderia ser também limitar, até porque, quando trata-se de uma ação de cunho coletivo, de interesse coletivo, o benefício ali alcançado pelo sindicato deve se estender aos demais da categoria. A relação dos associados ali, ela torna-se irrelevante, no nosso entender. Então, esse caso aí específico, senhores embargadores, ele é diferente dos demais. Realmente está chegando muito caso aí, no caso de 90. Aí até você vê que eu estou até dispensando a citação oral nesses casos. Mas nesse caso específico, não. Ele foi emitido em 88. A ação foi interposta em 89. A própria... como a gente juntou aí no recurso, existe relação de vários funcionários de 88 que fizeram parte da ação, que foram contemplados também com o direito do reajuste de 86%. E aí a gente entende que por que não fazer parte também o reclamante, que fazia parte da empresa no momento que foi interposta a ação, não obstante saber que está se buscando o direito de 87%, mas esse assunto, essa matéria, infelizmente, à época, se passou batido pela empresa, quando o sindicato propôs a ação, colocando todos que estavam admitidos até 89, e ela também não fez isso no recurso, e a sentença também não fez essa distinção, não limitou a isso aí. Então, por essas razões, excelência, eu entendo que esse caso aí, ele é diferente dos demais, e o fato dele entrar em 88 não impede dele se beneficiar dessa feita sentença. E, diante da legitimidade do sindicato em postular as ações coletivas de interesse da categoria, eu entendo que o reclamante é, sim, beneficiado dessa sentença,
razão pela qual a gente requer que a Vossa Excelência dê provimento ao recurso para reparar a decisão de piso. São essas as razões, Excelência. Mais alguém vai falar? Sim, Excelência. Trocou a palavra? Aê. Doutor Fernando, por gentileza. Obrigado, Marcelo. Renovo as saudações anteriores, falo em nome da Equatorial, sucessora da empresa CEAL. É importante que se esclareça que a coisa julgada, referenciada pelo colega que me antecedeu, diz respeito a uma ação ajuizada em 89, onde se pleiteou a diferença salarial, reajuste salarial de junho de 87, equivalente ao plano Bressa no percentual de 26,06. Não obstante, a ação ter sido ajuizada em 89 e o reclamante ter sido admitido em 88, não poderia o reclamante, admitido mais de um ano após a pretensa diferença, pedir retroativamente direito à diferença salarial de algo que ele sequer é empregado da empresa. A diferença salarial pleiteada diz respeito a períodos anteriores a junho de 87, o plano Bressa. Então, óbvio que se eu sou admitido em 88, eu não posso pedir direito de diferença salarial a um período passado pelo qual eu sequer empregado da empresa. É como se eu tivesse ajuizado uma ação, tendo ingressado na empresa hoje, pedindo um reajuste salarial de uma convenção coletiva do ano 2018. Eu não contribuí com minha força de trabalho antecedente para fazer jus daquela pretensa diferença salarial. E, não obstante essa assertiva, que por si só já afastaria o direito, há uma outra maior, que é a própria questão de direito, que aí eu trago à baila, mas é de conhecimento geral dessa corte, que é a substituição da coisa julgada originária pela coisa julgada decorrente de um acordo judicial formulado entre o sindicato e a então empresa CEAL. E nesse acordo, repetindo o que ocorreu na inicial, há cláusula específica que faz referência aos beneficiários da ação. E a cláusula primeira do acordo diz o seguinte, a cláusula primeira do acordo, quando traz a informação de que aquele direito só seria direcionado exatamente a, abre aspas, a Companhia Energética de Alagoas pagará a indenização adicional de tantos milhões aos substituídos ativos, vírgula, conforme planilha de folhas 2478 e 2481. Então, fecha aspas. Excelências, tanto no acordo quanto na inicial, o sindicato fez juntar a relação rol de substituídos e direcionou o direito a substituídos. Direcionou o direito àqueles substitutos. O acordo, como se sabe, substitui a coisa julgada, mas, nesse caso, ele reitera o direcionamento à percepção dos valores. Se não bastasse todas essas assertivas, a questão da data e da admissão, a questão do rol dos substituídos, delimitação do pedido da inicial, delimitação da coisa julgada, delimitação agora da coisa julgada, nós estamos aqui interpretando um direito nascido em 1987. Nós estamos em 2020. Não há como alastrar, ampliar essa abrangência da coisa julgada de tal modo que abranja direitos futuros sequer conhecidos, que é o que o reclamante pretende com esse pleito relacionado à progressão. Por essas razões, resumindo a sustentação, conhecendo já a forma como essa corte vem enfrentando estes casos, pugna pela manutenção do decisão em todos os seus termos, nas razões da empresa equatorial. Comigo agora, não é isso? Com a senhora mesmo. Então, muito bem sustentado por ambos os advogados, e a nossa proposição de voto é nesta linha, iniciada aí pelo doutor Laerte, e não vi diferença alguma com relação a essa questão trazida da tribuna, que está também nos autos enfrentada. O cerne da questão aqui, portanto, é estabelecer se o reclamante contratado após a edição do decreto-lei
2000, é o 2335, como a gente costumava falar, de 12 de julho de 1987, faz jus aos reajustes advindo da demanda reparatória coletiva específica. E data venha, a tese obreira, entendemos que é o fato gerador do direito pretendido nos autos é o trabalhador ter sido admitido em período anterior a 12 de junho de 87, quando da apresentação do Plano Bresser, da data em que ocorreu a lesão que deu origem à reparação pleiteada. O reclamante que adentrou nos quadros da ré em setembro de 1988 não possui direito às diferenças, pois nem sequer empregada à época do congelamento salarial. Então, desse modo, os padrões de vencimento dos trabalhadores que assumiram novos cargos na reclamada após junho de 1987, são justamente aqueles reservados aos candidatos aos cargos, então, oferecidos. O que revela ser irrelevante o fato do reclamante, a data da propositura da ação, essa ação coletiva que se refere 1989, já ser empregado nos quadros da empresa. As razões expostas na ação coletiva em referência não possuem a eficácia de alterar a justiça e o entendimento exarado na presente decisão judicial estatal. Ora, a vigorar a pretensão haveria sempre que novos empregados fossem admitidos, que lhes conceder todas as diferenças pretéritas, o que não se mostra cabível. Portanto, não pode ser concedido ao obreiro que ingressa nos quadros patronais após a edição do plano econômico causador dos expurgos o mesmo direito deferido aos trabalhadores que já integravam os quadros da ré à época, os quais, esses sim, efetivamente, sofreram reais e concretos prejuízos. Esse entendimento, aliás, encontra precedentes neste órgão fracionário da segundo grau de jurisdição, conforme recente decisão, aqui trago um processo da doutora Eliane, que é o RO 15106, publicação do dia 21 de nove de 2020, recentemente, com os fundamentos cardeais, peço o Vênia para que colacionar e incorporar igualmente como razões de decidir. Aqui ela traz toda essa matéria muito bem delineada e que também conclui que a sentença de primeiro grau, que negou os 2606 a título de reajuste pelo Plano Bresser, ao servidor que também havia ingressado posteriormente à edição do decreto, a sentença foi mantida e indeferida. Assim, julga-se desprovidos os pleitos urgentes e diferenças em reflexo, bem como os honorários advocatícios da sucumbência. Como eu estou, são prejudicados aqui os pedidos cautelares e subsidiários constantes das contrariedades patronais, notadamente aqueles de natureza processual, artigo 282, parágrafo 2º do CPC. Recurso, em conclusão, estou conhecendo e negando provimento a ambos os recursos. Como voto? Excelência, questão de ordem. Pois não, doutor Ricardo Almena. Doutora Wanda, só em relação ao que eu falei na coisa julgada em relação a essa matéria de que todos os trabalhadores, que o sindicato, o próprio sindicato, vários trabalhadores, então foi apreciado isso aí. No voto, eu estou falando sobre isso. Eu passei, fui direto ao cerne da questão, que é o que eu entendo. Agora, aqui também eu ressaço toda essa parte que você me sustentou. Porque o que acontece?
a omissão, vamos dizer, que tenha havido essa omissão, ainda que tenha havido essa omissão, ela não vai prevalecer contra, em favor dele, do trabalhador, para receber o que ele não tinha direito. Não pode. Mas os trabalhadores receberam. Doutora Wanda, pode concluir. Já digo assim, porque não vai... Ah, então está concluído, vou manifestar meu voto. Eu estou acompanhando também a relatora, os fundamentos muito bem postos e esclarecidos. Doutor Laerte, por gentileza. A alegação do ilustre advogado do reclamante de que houve omissão tocante ao tempo, delimitação de tempo, eu venho para a petição inicial, causa de pedido. Ele diz no item 14, o patrono dos autores, do autor sindical, terminado o mês de junho de 87, quando metade dele já estava sob congelamento geral, determinado pelo decreto-lei 2335/87, os órgãos oficiais divulgaram o IPC daquele mês, que foi de 26,06%. Este índice, logicamente, só podia ser resultado da inflação da primeira quinzena de junho de 87. Por quê? Como se disse acima, era o próprio decreto-lei 2335 que assegurava dois pontos, que a partir da segunda quinzena de junho, inclusive durante 90 dias, os preços e salários estariam congelados. Desta forma, se fosse observada a política salarial até então vigente, não restaria outra alternativa senão reajustar-se automaticamente os salários em junho de 87 pelo percentual de 20%, observando 6,06% para as futuras correções, como garantir os diplomas legais que antes foram transcritos. E aí vai para o pedido. E no pedido, no item A, diz reajuste de 26,6% a partir de julho de 87, inclusive, obviamente, que é para aqueles que estavam em atividade na empresa à época, isto é, em junho de 87. E a sentença remete no dispositivo o deferimento, condenança reclamada por força do pedido da exordial. Quer dizer, remete ao pedido da exordial, que é 26,6%, para os trabalhadores que estavam em atividade no mês de junho de 87. E o reclamante só ingressou na empresa em 27 de setembro de 88. Como bem diz a ilustre, a nobre relatora, como poderia um trabalhador que ingressou na empresa quase dois anos após ser beneficiado por uma sentença que não é omissa, porque ela remete à exordial, e a exordial é clara quando diz que esse pedido é relativo àqueles que estavam em atividade no mês de junho de 87 e que pede esse benefício a partir do mês de julho das parcelas vencidas e vincendas de 87. Como voto? Eu começo o recurso, na verdade, da integração do reajuste, exatamente como está o recurso do reclamante, é corrente dos expurgos. E aqui eu falo, inclusive, que o sindicato da categoria, quando entrou com aquela ação, ajuizou a respectiva ação coletiva em face à ré CEAL, antiga CEAL, com a postulação e referência, com julgamento de procedência de trânsito julgado em 97, aduz que o processo executivo se findou com a homologação do acordo, que é verdade, que ocorreu em 2018, o qual abrangeu somente os filiados do sindicato, motivo pelo qual não fora beneficiado também o reclamante, ainda que ele pertença à categoria, mas ele não fazia parte, ele não tinha como constar o nome dele ali, se ele ainda não era um trabalhador efetivo, só viu posteriormente. Então, a nossa decisão é conhecer e dar provimento a ambos os... Acompanho aí as manifestações da relatora e do doutor Laerte. Impossível atender esse pleito do reclamante em decorrência do que já foi bem esclarecido. Ele não fazia parte da categoria naquele momento. Vamos ao próximo unânime. O
O próximo é o 9 da ordem, é o recurso ordinário 123, dígito 23, o 9 da ordem. Fica adiado em razão da ausência da desembargadora Eliane Arouxa, que é a relatora. O próximo é o 10 da ordem. 10 da ordem é o recurso ordinário número 147, dígito 51, do ano de 2020, da 8ª Vara. É o 10 da ordem, recurso ordinário número 147, dígito 51. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. São recorrentes Ângelo Lima no Paiva e Peixoto Advogados e também o reclamante Valdo Santos Mesquita. Recorrida é Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado José Ricardo Moraes de Almena, e também tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrida, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. É o 10 da ordem, recurso ordinário número 147, dígito 51. Mesmo a admissão 90. Pois não? Vai logo franquear palavras ao advogado ou a senhora quer fazer alguma manifestação? Pode franquear. Doutor, quer ler aqui a... Eu estou... Caso aí do 90, a gente está dispensando ela. É, conhecer e negar provimento aos recursos. Pronto, doutor... Só registra a presença. Vai ser registrado sim, doutor Ricardo. Doutor Fernando também dispensa? Dispensa, só gostando da sua presença. Doutor Laércio, acompanha? Também acompanho, fica unânime, fica registrado aqui a presença dos ilustres advogados, doutor Ricardo Almena e doutor Fernando Paiva. Os próximos são o 11 da ordem, que é o recurso ordinário número 158, dígito 83, e o 12 da ordem, que também é o recurso ordinário número 169, dígito 06. Também ficam adiados em razão da ausência da relatora, a desembargadora Eliane Arouxa. O próximo é o 13 da ordem. 13 da ordem, o recurso ordinário número 199, dígito 47, do ano de 2020, da 8ª Vara. É o 13 da ordem, recurso ordinário número 199, dígito 47, relator ao desembargador Laerte Neves de Souza. São recorrentes Ângelo Lima no Paiva e Peixoto Advogados e também o reclamante Domingos de Oliveira. A recorrida é a Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado José Ricardo Moraes de Almena, e também tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrida, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. É o 13 da ordem, recurso ordinário 199, dígito 47. Doutor Ricardo, Fernando, eu vou antecipar a nossa proposta de voto, o senhor já conhece a matéria. É a mesma coisa. Estamos negando provimento a ambos. Doutor Ricardo, doutor Fernando, dispensam a fala e fica registrado. Sim, presença. Acompanha o relator? Acompanho. Também acompanho, registrado aqui a presença dos ilustres advogados, na ata também, e unânime. Obrigado, excelência, até mais. Mais, doutor. Obrigado, doutor Ricardo, bom dia, boa final de semana. O próximo é o 2 da ordem. 2 da ordem é o recurso ordinário número 58, dígito 22, do ano de 2020, da 10ª Vara. É o 2 da ordem, recurso ordinário número 58, dígito 22. Relator é o desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. É recorrente Unicompra Supermercados e a recorrida é a União Federal. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Fernando Carlos Araújo de Paiva. Cadê o doutor? Wanda. Pois não, eu estou presidindo, né? Isso. Pois não, vai antecipar, doutor? Vou, e a nossa proposta de voto, a princípio, não atende ao doutor Fernando defender aí a tribuna. Nós estamos negando provimento ao apelo, doutor Fernando. Pois não, excelência, eu gostaria de sustentar brevemente. A palavra então, doutor Fernando. Obrigado, doutora Wanda. Eu, como eu estou só numa máquina, eu vou estar alternando, pode ser que meu vídeo saia, porque eu vou ler o trecho do processo, mas eu não vou expor nenhum documento, doutor Marcelo, doutora Wanda, só porque às vezes pode ser que a minha imagem saia, porque eu estou alternando entre telas, aí pode ser que desapareça a minha imagem. Pois bem, renovo as saudações anteriores, falo em nome de Supermercados Unicompra. A matéria diz respeito a uma autuação em razão de um acidente havido no Unicompra, com o reclamante, com o trabalhador, por conta de um corte. Ele trabalhava na região, no departamento de açougue, melhor dizendo, um corte de carne, e sofreu um corte.
passaporte na mão, segundo a fiscalização, porque ele não estava utilizando EPI. E a empresa, no caso Unicompra, em relação à EPI, é exemplar, excelências. É uma empresa que exige, adverte, pune, coloca avisos, e isso está demonstrado, inclusive, nas nossas razões de recurso. É óbvio que, no caso concreto, quando se submeteu, quando sofreu esse acidente, se estivesse usando o EPI que estava à sua disposição, com diversos avisos no próprio setor, ele não teria sofrido esse infortúnio, que é um corte na mão. Pois bem, excelências, no recurso, nós transcrevemos, em diversas situações, trechos de advertências, trechos de notificações, relatórios de entrega de EPIs, orientações administrativas, por exemplo, portar e usar todos os EPIs, proibições, recusar injustificadamente o uso de EPIs, todas essas circulares são circulares obrigatórias, inclusive avisos. Nós até colocamos a foto de um aviso do próprio setor, onde consta lá, uso obrigatório do EPI. Juntamos advertências feitas a outros empregados pelo não uso de EPIs. Em suma, a empresa entende que, nesse aspecto, ela não teria, haja vista, todas as medidas que são destinadas à empresa no que diz respeito à fiscalização, à distribuição, à troca de EPIs, foram praticadas pela empresa. Óbvio que, em determinadas situações, o empregado é recalcitrante, ele mesmo se recusa a utilizar. Não foi o caso da visualização antecedente à ocorrência do infortúnio, mas em situações de jalecos para ingresso nas câmaras frias, consta advertência quando foi identificado. Nesse caso concreto, não há como se colocar câmeras de vídeo e colocar vigilância 24 horas para se olhar se um determinado colaborador, em determinado trecho do seu ambiente, do seu dia de trabalho, tirou a luva ou colocou a luva. É impossível a exigência de tamanha fiscalização. O que esteve ao alcance da empresa, ou seja, a distribuição de EPIs de melhor qualidade, a posição de placas nos setores específicos, a circularização de ordens do empregador, onde consta a proibição específica de não utilização de EPI, a punição de outros empregados que conseguiram se constatar num dado momento a não utilização do EPI. Então, o que a empresa reputa por essa situação, e aí é, não há como, nesse aspecto específico, haja visto a demonstração inequívoca de que fiscaliza, ter havido alguma infringência da empresa pelo acidente. Aí, se estivéssemos olhando na seara civil, aí seria ato culposo próprio autor, quando abandona um EPI que estava à sua disposição, quando deixa de lado o uso desse EPI e se submete ao seu risco ao acidente. Não estamos falando de uma ação acidentária, mas, num caso concreto, é uma ação que se destina a punir a empresa por ter permitido o trabalho sem EPI. No caso, uma autuação por conta dessa situação. E como já explicitado a Vossa Excelência, não há como se colocar, usar uma expressão chula, um Big Brother, para que você fique fiscalizando 24 horas por dia a utilização. Qual é o caminho a ser tomado para isso? Câmaras, mas que é impossível se fiscalizar diuturnamente, distribuição habitual e inequívoca do uso da EPI, fiscalização inequívoca, punição pelo não uso, placas e advertências para o uso. Se mesmo com todas essas medidas, ainda ocorre uma situação como soube acontecer nesses autos, reclamando com a luva ao lado, resolve fazer um corte com um pedaço de carne, corta, machuca a sua mão por esse acidente, e é impossível, talvez, um controle dessa magnitude para que o sistema pare a atividade e está sem EPI. Isso não há como se fazer. Por essa linha de raciocínio, que a empresa pugna pelo provimento do seu recurso ordinário para anular a autuação que lhe foi imputada no
caso em apreço no que diz respeito à não utilização de EPI no momento do infortúnio. São as ações da empresa aqui recorrentes, Supermercados Unicom. A palavra, doutora Wanda. Esse é o... 58-22, que eu sou relator. Sim, sim, com a palavra, claro. É, com todas as venhas, penso diferente do ilustre tribuno. Segundo se apura dos autos, o acidente em questão envolveu o trabalhador em 14/8/2017, que teve a mão perfurada por osso pontiagudo da peça da carne, de carne que cortava no exercício de suas atividades laborais. No ato, o empregado não utilizava luva de malha de aço, que é a luva que se recomenda para proteger. Em razão do ocorrido, a CRTE de Alagoas realizou auditoria na empresa entre os dias 19/1/2018 a 29/3/2018, que culminou na lavratura do auto de infração em razão da não exigência do uso do EPI sem justificativa legal. A recorrente afirma que o auto de infração é subsistente, porque comprovou o cumprimento da norma tida por violada e faz referência a fichas de empregado de EPI, ata de reunião ordinária da CIPA, avisos de obrigatoriedade do uso de EPI no estabelecimento e certificados e fotos de treinamento de segurança no trabalho. Porém, não vinga. Os artigos infringidos pela recorrente preconizam, precisamente o 157, cabe às empresas cumprir e fazer cumprir as normas de segurança e medicina do trabalho. E no item B, exigir seu uso. O equipamento de proteção individual, EPI, é todo dispositivo ou produto de uso individual utilizado pelo trabalhador, destinado à proteção de riscos suscetíveis de ameaçar a segurança e a saúde do trabalho. Não previne, regra geral, os acidentes, mas evitam lesões ou atenuam a sua gravidade e protege o organismo do trabalhador contra a agressividade de substâncias com características tóxicas ou alergênicas, bem como garante a integridade física do trabalhador. Como visto da letra dos dispositivos violados pela empresa, diante da importância dos EPI para a saúde e integridade do trabalhador, não basta ao empregador seu fornecimento gratuito e em perfeito estado de conservação. Mas se lhe exige também o treinamento, orientação e, principalmente, a fiscalização do uso, sem precisar socorrer de alguns programas de televisão como Big Body. Nas palavras de Matos e Másculos, o uso do EPI é um aspecto de questão de segurança e saúde no trabalho, que requer planejamento, envolvendo três tipos de ações. Eu estou aqui fazendo essa referência, que eu acho muito importante essas ações. Técnica, educacional e psicológica. A ação técnica compreende o conhecimento técnico necessário à determinação do tipo adequado de EPI correspondente ao risco no trabalho que se pretende neutralizar. A educacional é a função de ensinar ao empregado o correto uso dos equipamentos. E a ação psicológica contribui para a compreensão do trabalhador sobre a real necessidade de usar o EPI, percebendo-o como um valor agregado à sua integridade física e componente de sua atividade. Tanto é assim que, como efeito do dever de fiscalizar o empregado, a CLT mune muito bem o empregador com o poder disciplinar ao dispor expressamente que constitui ao ato faltoso do empregado a recusa injustificada ao uso de equipamentos de proteção individual fornecidos pela empresa. Nesse sentido, eu venho para ler aqui como salienta a sentença. A questão é que, conforme aduzido pela União Federal, a comprovação pela parte autora de fornecimento de EPIs de oferta de treinamento para uso e de eventuais fiscalizações, não afasta o descumprimento da norma pela empresa, pela mesma, e sua consequente responsabilização.
vez que, conforme prova nos autos, no momento do acidente, naquela ocasião específica, o trabalhador estava sem o EPI adequado. Fato que basta para a configuração da violação, não tendo a parte autora, ademais, demonstrado o contrário. Quer-se dizer, pois que a não utilização, acompanhando aqui a leitura da sentença pelo empregado, naquela única oportunidade do EPI devido, acarretou o acidente conforme configurado, evidenciando-se assim o descumprimento de norma legal pela parte autora, que não exigiu, de maneira eficaz, o uso de equipamento, tanto que dessa falha adveio o evento acidente. Por esses fundamentos, conclui a sentença, me convence da legalidade do ato que resultou na autuação da parte autora, vez que ficou comprovado que o empregado acidentado não fazia uso do EPI devidos no momento do acidente do evento, o que é suficiente para configurar o descumprimento de norma legal conjunta. Razão pela qual indefiro o pedido de declaração de nulidade do auto de infração, assim como das penalidades advindas. Mas não é só isso, senhores julgadores. É mais que isso. Observo que a autuação decorreu de inspeção realizada entre os dias 19 de 1 de 2018 e 29 de 3 de 2018, lapso em que o auditor fiscal analisou o local de trabalho, o PPPRA, e entrevistou os empregados, concluindo pela não exigência do uso de EPI. Tem justificativa legal, ato administrativo que goza de presunção legal de veracidade e legitimidade. Saliento também, embora o ora recorrente tenha acostado a exordial, as advertências de ID, e aqui eu cito o número, aplicadas a funcionários que descumpriram norma de segurança, tem o que se refere a lojas diversas, Caruaru e Maceió, daquela objeto da fiscalização, São Miguel dos Campos. De nada aproveitando ao objeto da ação, portanto, de verdade, a advertência por aplicada não de forma preventiva, mas justamente após acidente ocorrido no setor de açougue, quando o empregado, a similitude do que ocorreu nestes autos, se cortou com faca por não estar usando a luva anticorte na hora em que cortava a carne. Quanto às fichas de entrega de EPI ao funcionário, agora vou citar o nome do funcionário desse processo, Marcelo Grande da Silva, sequer comprova a entrega da necessária luva de malha de aço, posto que, em relação às luvas, faz referência apenas a luvas de tecido. Rapaz, o empregado trabalhava num açougue. Luvas de tecido e luvas anticorte de nalho. Ou seja, mais de 10 anos antes do acidente, para superior validade do certificado de aprovação e luvas, sem nenhuma especificação adicional em 29 de 8 de 2015. Veja que a instrução foi encerrada pelas partes sem a produção de outras e os documentos dos autos não demonstram que a empresa exigia o regular uso dos EPIs. Quando muito, os documentos indicam o fornecimento gratuito do equipamento ou do treinamento pelo qual se ensina seu correto uso. Mas estas dimensões, embora necessárias, não se confunde com a exigência de uso, norma autônoma, o que embasa a atuação da Superintendência do Trabalho. Ainda que se entenda de forma diversa, frise-se novamente, perdoe a repetição, que a não utilização pelo empregado naquela única oportunidade que se deu o acidente é suficiente para configurar o suporte fático de incidência de multa aplicada pela SRTE. Portanto, nada a diferir. É nossa proposta de voto, senhora presidente. Mas era uma questão de fato. Pois não, doutor Fernando. É que o senhor viu um relatório de distribuição que distou de 2006, né? Mas nós temos um que foi entregue de luvas ao reclamante, na folha 43 do PDF, luvas em 29/8/2015, ao seu Marcelo. Está lá, é um relatório exclusivamente a ele. Inclusive, nesse relatório tem materiais entregues a ele uma série de materiais, quase 20 ou 30 equipamentos de proteção individual. E lá em 21/8/2015, como se trata de luva de aço, que a validade esteja na validade, foi entregue a ele. Tem lá o item luvas, 29/8/2015, assinado por ele. Só essa questão de fato, Celeste. Vamos observar aí. Vamos observar esses documentos.
E tomara também que tenha essas luvas de aço, que nos outros tinha luvas de tecido e luvas anticorte de nylon. Mas eu irei observar com todo cuidado. Obrigado, excelência. Obrigado. Eu também não percebi essa indicação aí que o doutor... Fernando falou, porque eu segui o voto e fui lá nas indicações do voto. Realmente eu não vi. Aí pelo voto, eu estou acompanhando a Vossa Excelência. Vai fazer o quê? Vai pedir vista ou vai... Vou não, doutora. Apesar da importância da informação que eu vou conferir nos autos, não é duvidando da palavra do doutor Fernando, é porque é praxe nossa. No momento do acidente, o empregado estava sem as luvas. Tá, pois é, foi o que deixou bem calor forte mesmo. E só para reforçar mais ainda, os outros advertências que foram feitas foram dos servidores que também, no mesmo setor, se acidentaram porque estavam sem as luvas. E eles dizem também que a luva de aço já tinha muitos anos que não recebia, né? Então, fica... Eu acompanho o Vossa Excelência. Doutor Laerte? Pois não, acompanho o relator e já está vendo, doutor Fernando, mas os argumentos aqui postos não vêm ao caso. O que interessa é que nós temos aqui um auto de infração assinado por um servidor público e que ele atesta aqui que, através de inspeções no local, análise no PPRA e justificativa de entrevista com empregados, constatou-se a não exigência do uso de EPI, sem qualquer justificativa legal. Quer dizer, independentemente do reclamante ter recebido os EPIs, ou na véspera, um ano, dois anos, o tipo de EPI que recebeu, o fato é que não havia a exigência do uso do EPI, está atestado aqui pelo servidor, auditor fiscal do trabalho, cuja declaração goza de presunção legal de veracidade. Então, não tem como afastar isso aqui, data venda, e eu acompanho o relator. Obrigado, senhor. Unânime. O próximo é o 5 da ordem. 5 da ordem, agravo de petição número 86-85 do ano de 2018 da primeira vara. O 5 da ordem, agravo de petição número 86-85, relator é o desembargador Laerte Neves de Souza, agravante Nelson Williams e advogados associados, agravado Janaína Galeno. Tem inscrição de sustentação oral pelo agravante, o advogado Nelson Williams Fratoni Rodrigues, e tem inscrição de sustentação oral pela agravada, o advogado Vitor Alexandre Peixoto Leal. É o 5 da ordem, agravo de petição número 86-85. Doutores, as partes firmaram o acordo e nós estamos aqui homologando e não conhecendo a grave petição do aperto do objeto. Doutora Wanda acompanha? Acompanho. Eu também acompanho. Doutor Vitor e o doutor Nelson, que estão na presente, dispensam a sustentação oral. Sim, excelência. É exatamente isso que esperava, né? O doutor Edson, é uma votação realmente do acordo. O outro advogado está presente, Rafaela, que eu não estou aqui vendo? Não, doutor, só o doutor Vitor. Pronto, fica isso aqui para o doutor Vitor e proclamamos a unanimidade o voto do doutor Laerte. Obrigado, senhor. Bom dia, doutor Vitor. Obrigado. Os próximos são os 25 e 26 da ordem, 25 e 26 da ordem, que são os processos 834, dígito 74, e 873, dígito 53, ficam adiados em razão da ausência da excelentíssima senhora desembargadora relatora. O próximo é o 31 da ordem, é o agravo de petição número 1224, dígito 02, do ano 2014, da 10ª vara. É o 31 da ordem, agravo de petição, número 1224, dígito 02, relator desembargador Laerte Neves de Souza, agravantes GPS predial sistemas de segurança, agravados são a Braskem S.A. e Israel José da Silva. Tem inscrição de sustentação oral pelo agravado, o advogado Vitor Alexandre Peixoto Leal. É o 31 da ordem, agravo de petição, número 1224, dígito 02. Doutor Vitor, não, eu vou antecipar a proposta de voto. Conhecer do agravo de petição interposto pela executada para no mérito
dar-lhe provimento parcial para determinar que seja consultado o extrato do depósito recursal de IT 80.0A7B102, que é o referente ao extraordinário, a fim de serem identificados os valores dos créditos liberados em favor do exequente, seu advogado, além do recolhimento previdenciário para a correta dedução da planilha de cálculo, inclusive em relação à data da liberação. Ok, excelência, nós dispensamos a nossa intenção de certificação. Gostaria só que ficasse registrado, excelência. Ficará assim, doutor Vitor, registrado. Doutora Amanda? Acompanho. Também acompanho, unânime. Obrigado, bom dia a todos, bom trabalho a todos, excelência. Bom dia, doutor Vitor. Próximo é o 22 da ordem. 22 da ordem é o agravo de petição número 720, dígito 75, do ano de 2016. É o 22 da ordem, agravo de petição número 720, dígito 75, o relator desembargador Laerte Neves de Souza, agravante é Marco Polo S.A., os agravados Etos Gestão de Pessoas, Catron Inovação em Compositos, e também o reclamante José Edson Nascimento dos Santos. Tem inscrição de sustentação oral pela agravante e advogada Caterine Lederman Broten. É o 22 da ordem, agravo de petição, número 720, dígito 75. Doutora Caterine, eu não localizei a sua procuração. Olá, deixa eu achar aqui o ID, só um pouquinho. Mas eu tenho, sim, um minutinho. É por subestabelecimento. Um pouquinho. Doutora, perdão, eu consegui localizar também, foi anexado ontem, foi anexado ontem, me perdoe. Tá bom, tranquilo. Desembargador Laerte? Nós estamos dando provimento apenas no tocante à correção monetária, doutora Caterina, determinando que seja pela TR até a decisão final da ADC 58, que caso prevaleça o IPCAE, será feita a execução do saldo remanescente. Doutora Caterina, com a palavra? Sim. Primeiramente, então, bom dia a todos. Falo em nome da Marco Polo. Acredito que a matéria seja já conhecida nessa tribuna. Primeiramente, antes da gente entrar na questão do grupo econômico, né, que é já aquela discussão que a gente já trava há bastante tempo, com relação à nulidade de uma penhora que foi feita, né? O funcionamento da execução para a Marco Polo foi feito de ofício de primeiro grau. O que isso significa? Que a partir do momento em que não identificaram valores, né, a serem pagos pela MVC, que seria a primeira reclamada, e sem que tivesse pedido do reclamante para redirecionamento da execução em face da Marco Polo, de ofício, então, o juiz redirecionou a execução, bloqueou valores na nossa conta, e nós tivemos a ciência principalmente do bloqueio, né, ao passo de que deveria, então, ter sido, nós deveríamos ter sido notificados, ter sido instaurado o incidente da desconsideração da personalidade jurídica, para que fosse, de fato, da nossa responsabilidade. Então, primeiramente, a penhora, ela deveria, então, ser desbloqueada para fins de que seja instaurado o incidente de desconsideração. Aqui, a gente estava já no TST, em algumas turmas, nós temos obtido êxito com relação à responsabilidade da Marco Polo. Ainda que sócia, né, da primeira reclamada, em 2016, figurava como sócia minoritária, sem poderes de direção, admissão, decisões, enfim. Isso faz com que a nossa responsabilidade, além de minoritária, ela não era com tomada de decisões. Então, assim, o TST já tem agora um entendimento em algumas turmas, no sentido de que, tão somente por ser sócia minoritária, não há responsabilidades, né? A MVC teve agora a recuperação judicial já aprovada, já tem o plano tudo certinho, então nós temos já o muito provavelmente esse reclamante está na lista de credores, então assim, eles vão receber o crédito por quem deve, e quem deve é a MVC, né? Paralelamente a isso, quando redireciona a execução, não somos só nós, não há só a Marco Polo como sócia minoritária, nós temos também uma majoritária, que foi a Artecola, que não está no polo passivo. Isso, então, ela também deveria ser desincluída, e
deveria ter sido, então, feito o redirecionamento para a empresa majoritária, que no caso é a Artecola. Então, assim, houve, a Marco Polo, ela então, o fato que ela foi sócia por um período, por um curto período, hoje já não é mais, ela é sócia retirante, ela vendeu todas as ações para a Artecola, que foi quem assumiu todos os ônus. E aí, nós voltamos então para a questão, enquanto sócia minoritária, o objeto social da Marco Polo, eu sou aqui de Porto Alegre, do Sul, a Marco Polo fica localizada na Serra, em Caxias do Sul, então, a roteria de ônibus, objeto completamente diferente daqui da MVC, que vocês, ilustres desembargadores, já devem conhecer. Então, é uma série de fatores que também deveriam ter sido analisados e não nada a execução para uma sócia minoritária que saiu em 2016 e que no seu lugar ainda ficou a Artecola, que sequer está no polo passivo. Então, aqui em nome da Marco Polo, nós então teremos a nulidade da penhora, né, e a devida instauração do processo do incidente de desconsideração da personalidade jurídica e, posteriormente, então, travarmos novamente a discussão acerca da nossa responsabilidade, que no caso é inexistente. O econômico, quando se tem poder de direção, controle e decisões entre as empresas, pelo artigo 2º. No entanto, a Marco Polo não faz parte, a Marco Polo não tomava decisões algumas. Ela era literalmente uma sociedade com 26% só de cotas e que depois foi passado totalmente para a Artecola. Então, em nome da Marco Polo, pedimos vênia então para a reforma dessa decisão, a fins de, primeiramente, instaurar o incidente de consideração da personalidade jurídica, tendo em vista a ausência de formação de grupo econômico e responsabilidade da Marco Polo. Obrigada a todos. É, doutor Laerte? Pois não. No tocante ao redirecionamento da execução à agravante, a Marco Polo, em que pese os argumentos, brilhantes argumentos expostos da tribuna pela advogada, nós não temos como prolongar esse processo, que já se arrasta há tempo, por conta dos argumentos aqui expostos. A Marco Polo transferiu suas ações em junho de 2016 para a empresa Artecola Participações. Este fato não isenta a responsabilidade da embargante, que a execução refere-se à ação trabalhista iniciada há anos, sem olvidar que a embargante já mantinha sociedade com a consórcio, no caso a Artecola, desde meados de 2013, bem como sustentou o juiz legal na decisão dos embargos à execução. Então, não procede data vênia os argumentos aqui postos pela embargante da ilegitimidade passiva e tampouco de violação aos princípios constitucionais do devido processo legal. E por isto, é um voto longo, nós estamos mantendo a MVC no polo passivo para responder pela execução trabalhista movida pelo reclamante em face da consórcio. E como voto? Doutora Wanda? Estou acompanhando o seu relator. Também, como ele falou, o voto é longo, mas muito bem defendido. Unânime. Até o próximo. Tá bem, agradeço a todos. Bom dia. Bom dia, Tocarine. Bom final de semana para a senhora. O vento está forte lá. Está forte aí, né, filha? Está muito forte. Nossa, olha aqui o casaco. Casaco de manga comprida. Está ruim aqui no sul. E aí está calor, né? Fala da onde, doutora Catarine? Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Deve estar frio, sim. Eu até só para complementar que a telepresencial veio para não veio para o bem, ainda que algumas pessoas sejam contra. A nossa juventude agora, que está da minha geração, está todo mundo adorando. Assim, a gente nunca conseguiria fazer de forma tão efetiva o nosso centro escolar. Então, estamos vendo o lado bom dessa pandemia, né? Estou aqui no meu quarto, passou pertinho de vocês, né? É verdade, é o lado bom. Quando podemos compartilhar o chimarrão, né? É verdade. E o belo churrasco. É isso aí. Abraço, então, querida. Um abraço. Até mais.
O próximo é o 15 da ordem. 15 da ordem é o recurso ordinário número 396, dígito 33, do ano de 2019, da Nona Vara. É o 15 da ordem, recurso ordinário número 396, dígito 33. Relator é o desembargador Laerte Neves de Souza. São recorrentes Tim Celular e Tironi Caetano Cerqueira. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, advogada Gleice Leandro Silva. É o 15 da ordem, recurso ordinário número 396, dígito 33. Relator é o desembargador Laerte Neves de Souza. Doutor Laerte? Pois não, doutor Marcelo. Doutora Gleice, bom dia. Eu vou antecipar a nossa proposta de voto. Conhecer e dar parcial provimento ao recurso ordinário autoral para majorar as horas extras e adicionais conforme a jornada diária de 10 a 30 horas de trabalho. Determinar a observância do índice de preço ao consumidor ao longo de todo o contrato para fim de correção, limitando-se, entretanto, liquidação e pagamento. Até a decisão final da DC 58, cabendo em caso prevalente do IPCAE, a execução dos remanescentes e majorar a verba honorária subvencial de 10% para 10% sobre o valor líquido da causa. Conhecer e dar provimento ao recurso ordinário patronal para limitar o condeno de horas extras de intervalo ao período elaborado com a testemunha autoral de 3 de 3 de 2017 a 2 de 2 de 2018. Atende a Vossa Excelência, doutora Gleice. Eu gostaria de fazer uma pontuação, Excelência. Pois não. A palavra, doutora. Bom dia. Eu sempre reforço aqui a minha alegria, a minha satisfação em estar aqui perante a turma, uma turma que tenho muito apreço, de desembargadores tão nobres, tão saudosos também da minha ida, mas estamos aqui. A nossa alegria também é recíproca, viu, doutora? De verdade. Voto do ilustre relator já atende aos interesses do cliente, do reclamante. Então, eu quero apenas pontuar com relação ao provimento do recurso patronal no que diz respeito à limitação da jornada, que foi antecipada pelo ilustre relator. Em que pese a proposta de voto, entende o trabalhador que as próprias autos demonstraram que a realidade vivenciada na época da testemunha apresentada, ela se estendia a todo o contrato de trabalho. E aqui nós pugnamos pela observância da OJ233, da SDI1, que a condenação de testes não ficará limitada ao tempo coberto pela testemunha, se assim o julgador se convencer que aquela realidade se estendia a toda a contratualidade. É apenas essa ponderação para o fato de que a própria testemunha do reclamado mencionou no seu depoimento que era possível, sim, ao RH da empresa, efetuar alterações no registro de jornada, no registro de ponto. Nós sabemos que o registro de ponto é a prova cabal, deve ser a prova cabal da jornada efetivamente elaborada. No momento em que o seu empregador tem a possibilidade de inferir, de alterar aquele registro, esse ponto, obviamente, não merece nenhuma credibilidade. São essas as ponderações, eu agradeço. Bem, doutora, nós estamos aqui aplicando ao J233 por conta de prova, justamente por conta da prova produzida, que, a nosso ver, não temos como retroagir do período anterior, a testemunha Luísa Tuani Bezerra Cavalcante, o período que ela laborou para a reclamada, de 3 de 3 de 2017 a 2 de 10 de 2018. Doutora Wanda? Eu estou acompanhando o senhor relator. Também acompanho, esclarecido já bem aí o voto. Então, nós, revendo, o julgamento. O próximo é o 16 da ordem. 16 da ordem é o recurso ordinário número 506, dígito 47, do ano 2019, da 4ª Vara. É o 16 da ordem, recurso ordinário número 506, dígito 47. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. Recorrente é Jackson Rubem da Silva. Recorrido, Cervejaria Petrópolis S.A. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, advogada Gleice Leandro Silva, e também tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrida, advogada Ana Paula Letícia Gouveia Neves. É o 16 da ordem, recurso ordinário número 506, dígito 47. Bom dia.
Vou antecipar. Bom dia, doutora. Doutora Wanda, vai antecipar? Voto? Vou, doutora. Apesar de eu sei que não vai agradar, né? Mas, diante do exposto, conheço, né, provimento ao recurso ordinário ao obrigo. Então, com a doutora Gleice, com a palavra. Tenho a palavra, renovo essa audiência anterior, e aqui, em relação à doutora Wanda, uma desembargadora muito... Nem tenho palavras de quanto que eu aprendo na leitura dos votos dela. E sempre que posso, estou lendo os votos, porque é uma fonte de grande conhecimento. Mas aqui, peço vênia para discordar do posicionamento da proposta de voto no que diz respeito aos registros de jornada que foram recebidos como fidedignos pelo... Na audiência de instrução, o reclamante apresentou, né, a testemunha, senhor Paulinho, se desincumbiu, sim, a contento do seu ônus probatório e desconstruir dos registros que eram anotados nos controles de ponto. A testemunha falou de forma muito clara e muito objetiva que não eram registrados os horários efetivamente elaborados. Inclusive, quando havia retorno da rota, né, que os trabalhadores elaboravam na rota de forma externa, havia labor que eram realizados após o registro da jornada, como, por exemplo, conferência de documentos, organização do material de trabalho, e em razão disso, entende o trabalhador que o registro ele deve refletir fielmente, fidedignamente, a jornada desempenhada, e não apenas aquela jornada que era contratual. Então, com essas breves ponderações, a matéria já é bastante discutida aqui no tribunal, já tivemos outras oportunidades de estar aqui na tribuna levantando a mesma tese. Pedimos o provimento dos imprestáveis, os registros de jornada como prova da jornada efetivamente elaborada, sendo deferidas as exigências pleiteadas, observada a jornada inicial. Eu agradeço. A outra advogada vai falar? Bom dia. Primeiramente, é um prazer, assim como a doutora Gleice apontou, né? Um prazer estar aqui, sou de São Paulo, e realmente com a vinda da pandemia nos beneficiou com essa possibilidade de viajar aí ao Brasil e poder defender os nossos clientes. Doutora Wanda, no início do voto, houve uma oscilação na minha internet, eu não entendi. Foi mantida a sentença? Deixa eu voltar lá para ser bem. Eu estou conhecendo e negando provimento ao recurso obreiro. Essa é a nossa proposta inicial. Agora já ouvi a doutora Gleice e Vossa Excelência está com a palavra, se quiser pronunciar. Ok. Primeiramente, eu só preciso alterar, pedir a substituição, porque eu sou a doutora Letícia, e aí está como a doutora Ana Paula, eu preciso da substituição, por gentileza. Eu já havia solicitado pelo chat. Já está corrigida aqui para nós. Bom, a de reclamada, doutora Letícia. Letícia Lassaracina Marques Silva. Tá correto? Doutora Letícia, pode repetir. Letícia? Sim. Lassaracina, Lassaracina, Marques Silva. Qual a sua OAB? 266-952, São Paulo. Tem procuração nos autos? Eu não cheguei, eu não tive a oportunidade. Eu estou no subestabelecimento, sim. Ok. A extensão do número, a gente já vê lá que é São Paulo. Bom, então, com todo o respeito à explanação da doutora Gleice, tribuna, né? Mas a recorrida, ela pugna pela manutenção da sentença, assim como a proposta de voto, tá? Especialmente porque houve a questão da prova dividida, né? As testemunhas, tanto do reclamante quanto da reclamada, deixaram à margem a prova dividida, o que, pela legislação pátria,
a decisão tem que ser em desfavor do autor, o que ocorreu brilhantemente, tá? Diferentemente do que tentou passar a nobre colega, não existe trabalho pós a marcação do registro no momento da sua saída, tá? Tanto é prova que existem inúmeras marcações de horas extras, inclusive com um horário de saída idêntico àquele descrito da inicial, ou seja, às 9 horas da noite, as folhas 183, como amostragem dos autos, tá? Então, todos os horários, todo o labor extraordinário, porventura, realizado pelo obreiro, foi por ele anotado no cartão de ponto e automaticamente pago nos recibos de pagamento. Então, não existe essa possibilidade de elaborar sem o registro no ponto. Com relação ao intervalo para refeição, por uma questão óbvia, o trabalho era realizado externamente, o que impossibilita a recorrida de fiscalizar se o intervalo ele era usufruído na sua integralidade, parcial ou até mesmo superior a uma hora. A bem da verdade, o que deve ser frisado a este juízo é que os empregados são orientados a cumprir estritamente uma hora de intervalo para refeição. No mais, eu rogo pela manutenção da sentença na sua integralidade. Obrigada. Bom, doutora, com a doutora Wanda, com a palavra, por gentileza. Eu vou ler a parte especificamente sobre as horas extras, dizendo quanto à sobrejornada, o obreiro afirma que os controles de ponto foram manipulados e não retrata a jornada desempenhada de start postula a percepção de diferenças de horas. Em sua defesa, a reclamada argumenta que o reclamante sempre exerceu a jornada limitada a 8 horas diárias, 44 semanais, o que o autor nunca laborou domingos e feriados. Assevera que quando houve trabalho extraordinário, houve pagamento ou compensação. Na instrução processual foram colhidos os depoimentos das partes e produção de prova testemunhal. De fato, analisando o quadro fático delineado pela prova oral, percebe-se divergências entre depoimento da testemunha do reclamante e a prova documental, particularmente quanto aos horários da saída, de saída assinalados nos cartões de ponto. Ademais, os depoimentos das testemunhas, autoral e patronal, foram dissonantes quanto ao horário de trabalho. No que pertine à jornada, a prova oral restou dividida e não formou a convicção do juízo das alegações iniciais. Enquanto o reclamante e sua testemunha aduziram a sobrejornada, a testemunha patronal refuta a alegação. Pense assim, que diante da prova dividida, sua produção favoreceu a empresa, devendo a questão ser decidida em desfavor de quem detém o ônus probatório, neste particular, a autora, a quem competia demonstrar que, a despeito de atuar externamente, trabalho fora do ambiente fixo, ficava sujeito ao controle de jornada da empregadora, como já exposto em sentença de mérito. Ressalte-se por oportuno que deve ser prestigiada a valoração da prova feita pelo juiz de origem, princípio da imediação, o qual teve contato direto com as partes e testemunhas, possibilitando uma análise mais minuciosa e direta com a prova oral. A parte autora indica ainda que houve identidade dos horários na jornada de trabalho, no entanto, constata-se que os horários de entrada e de saída são variáveis. Ademais, aponta que houve pequenas variações tão somente quanto ao horário de entrada. No entanto, os horários registrados corroboram as alegações da segunda testemunha, conforme sublinhou o juiz de origem.
o recorrente pontuou ainda que os horários indicados pela testemunha do reclamado não subsistem, diante da afirmação desta de que, até meados de 2017, quando a frota da empresa era de 17 carros, o retorno da rota se dava entre 18 e 19 horas, enquanto, segundo a parte autora, não se visualiza frequentes registros de labor às 19 horas dos pontos adunados aos autos, o que contraria a tese patronal. Contudo, diferente do alegado, verifica-se exemplificarmente saída 18:37 em 31/5/2017, 18:54 em 21/6/2017, 19:14 em 7/7/2017, o que converge com as declarações da testemunha patronal. Desse modo, pela conjugação e sopesamento das provas testemunhais, observa-se que a reclamante efetuava a jornada constante, os controles de jornada, sem indicar especificamente eventuais diferenças devidas a este título. Ademais, assevere-se que quase a totalidade dos cartões de ponto foram devidamente assinados pelo reclamante, demonstrando a concordância com o horário ali consignados. Apenas nos meses de outubro de 2017, abril e maio de 2018, encontra-se apócrifos. Contudo, pela ausência de inconsistências e discrepâncias em relação aos registros lançados nos cartões de ponto e aqueles consignados nos contra-cheques, presumem-se verdadeiros nos todos os documentos anexados pela reclamada. Repise-se que a Justiça do Trabalho não é contadoria, não podendo a parte tão somente fazer alegações por si proferidas, esperando que o juiz averigue eventuais inconsistências, subsistindo-se em seu ônus processual, substituindo-se em seu ônus processual, sobretudo quando ela própria não se propõe a assim proceder. Assim, ante o exposto, indefere-se os pedidos de horas extras e as correlatas com base à jornada registrada. Por fim, também não prospera o pedido da aplicação da súmula 340 ou OJ347 do COLENTST, uma vez que o reclamante não comprovou que as horas extras cumpridas destinavam-se a atividade diversa da ordinariamente desempenhada. Nada a reformar. Muito bem. Também acompanha aí, também não, acompanha aí a relatora, doutor Laerte. Estou acompanhando a relatora, senhor. Pois não, então, unânime. Doutor Laerte, um abraço. Desculpe, doutor Pedro, senhor presidente. Nada. É unânime. Muito obrigada. Doutora Letícia. Muito obrigada, viu? Um ótimo dia. Foi um prazer. Obrigado também pela participação. Obrigada. Tchau, tchau. Até mais. O próximo é o 23 da ordem. 23 da ordem, agravo de petição 726, dígito 67. Fica adiada em razão da ausência da desembargadora relatora Eliane Arruxa. O próximo é o 20 da ordem. 20 da ordem, recurso ordinário número 602, dígito 06, do ano de 2019. É o 20 da ordem, recurso ordinário número 602, dígito 06, relator desembargador Laerte Neves de Souza, recorrente Belisanda Freitas e recorrido é o Mauro Jorge dos Santos. Inscrição e sustentação oral pela reclamada recorrente, o advogado Gilvan de Andrade Costa Filho. É o 20 da ordem, recurso ordinário número 602, dígito 06. Bom dia, doutores. Bom dia. Bom dia, doutor. Doutor Laerte, quer antecipar alguma coisa ou traquemos a palavra já ao doutor Gilvan? Estamos negando o provimento ao recurso. Doutor Gilvan, com a palavra, por gentileza. Muito obrigado, doutor. Bom dia a todos, obrigado pela palavra. Falo em nome da
senhora Belisandra Freitas recorrente. Trata-se de uma reclamação trabalhista ajuizada pelo senhor Mauro Jorge dos Santos, da senhora Belisandra, aqui recorrente. Em sua exordial, o recorrido pugnou por anotação na CTPS, aviso prévio indenizado, férias, 13º, FGTS, acréscimo de 40%, indenização segundo desemprego e honorários superficiais. Isto tudo por ter sido empregado da Fazenda Areias 1 desde maio de 2005 até outubro de 2019, quando teve seu contrato de trabalho rescindido. Feitas estas considerações, eu gostaria de situar para Vossas Excelências qual a relação da recorrente para com a Fazenda Areias. A recorrente, hoje com 75 anos de idade, viveu em regime de união estável com o senhor Sebastião Arnaldo desde o ano de 74, sendo seu marido responsável pela gestão da fazenda desde a sua aquisição até o ano de 2009. Quando o senhor Sebastião Arnaldo faleceu, em 2009, foi dado início a um inventário, onde a recorrente figurou como inventariante até o ano de 2012. Em 2013, quem assumiu a inventariança foi sua filha mais velha, a senhora Alessandra, ocupando este cargo até 2019, quando a fazenda deixou de ser administrada por ela e passou a administração para o Dr. Pierre Alexandre por uma determinação judicial do juiz da 21ª Vara das Sucessões aqui do Tribunal de Justiça de Alagoas. Feita esta digressão, eu queria que Vossa Excelência anotasse que a sentença reconheceu como devida as verbas trabalhistas do período de 2014 até 2020. Fazendo o encontro entre a data da indenização conferida ao recorrido e a data em que a recorrente figurou como inventariante, perceberão do plano que em nada contribuiu para o suposto desrespeito ao pagamento de verbas trabalhistas. Com esse contexto fático, arguí neste recurso algumas preliminares que entendo, quando de sua apreciação, modificar-se-á a sentença proferida pelo juiz de primeiro grau. A primeira delas diz respeito à negativa da prestação jurisdicional. Neste tópico, tentei evidenciar para Vossa Excelência que, como não é a recorrente responsável pela atual gestão da fazenda, e como não era ela responsável pelo tempo de serviço que o recorrido pleiteia, como poderia ser ela responsável pelo pagamento das verbas trabalhistas? Assim, como o julgador de primeiro grau ignorou a legitimidade da parte, pugnei pelo reconhecimento da preliminar negativa da prestação jurisdicional, haja visto aqui, em nada aquele julgador se manifestou sobre isso. Adiante, arguí a preliminar de nulidade por ausência de informação de litisconsórcio consórcio necessário. Como dito anteriormente, o recorrido era funcionário de uma fazenda que hoje faz parte de um espólio. Espólio este que pertence às pessoas Belisandra, a recorrente, a outros três filhos seus e a de um filho do seu finado marido. Em assim sendo, requeiro que Vossa Excelência consolide o entendimento de que, como será a recorrente única responsável pelo pagamento de verbas trabalhistas de um funcionário que sequer contratou e que tem como empregador cinco pessoas distintas. Finalizei esta preliminar, pugnando pela anulação do processo por ausência de citação dos consórcios passivos necessários, à luz do que diz o artigo 114 do CPC, com a consequente determinação do retorno dos autos à origem e com a determinação da citação dos demais proprietários da Fazenda Areias. Desta feita, se este for o entendimento de Vossa Excelência, requeiro desde já que esta citada preliminar seja acolhida. Eventualmente, se as preliminares outras acolhidas não forem acolhidas, adentro no mérito, elucidando principalmente a ilegitimidade da recorrente. Neste diapasão, gostaria que Vossa Excelência anotasse certos pontos esmiuçados no decorrer da demanda originária, que foram ignorados em absoluto pelo juiz de primeiro grau. Na inicial, o recorrido informou que move a ação em desfavor da Fazenda Areias. No desenvolver da inicial, disse o recorrido que prestava serviços para a Fazenda Areias. Na contestação, apontei que a recorrente jamais tratou com o recorrido, pois nunca foi ela tomadora de seu serviço. Eu queria lembrar que, nesse momento, que é uma senhora de 75 anos. Com estas informações que constam nos autos, torna-se, no meu entender, incontroverso o fato de que o contrato de trabalho do recorrido era de responsabilidade do espólio na pessoa de seu administrador e não da recorrente. Anote-se que, como bem imóvel integrante do espólio de Sebastião Arnaldo, a Fazenda Areias deve ser mantida e preservada pelo administrador do espólio, e este, por dever legal assumido, quando o mesmo prestou compromisso nos autos do processo de número 0, sequência de 309.003.33.2009, entrando na Constituição de Alagoas.
Diante dos fatos aqui narrados, o que dos autos consta é que venha a presença de Vossa Excelência requerer que seja reformada a sentença para que seja extinto o processo sem resolução do mérito. Tudo constrito nos artigos 2º e 3º da CLT, bem como dos artigos 330, 2 e 451 do CPC. Ao fim, eu gostaria mais uma vez de elucidar que a compensação financeira que o recorrido deve receber diz respeito aos anos de 2014 até 2019. E nesta época, a senhora Belizanda, aqui recorrente, não respondia nem pela fazenda e muito menos pelo espólio que deveria responder pela fazenda. E, nesse sentido, eu peço vênias às vossas excelências para que entendam que não pode a senhora Belizanda ser única responsável pelo pagamento de verbas trabalhistas, se não é ela a única recebedora das benfeitorias que esse eventual colaborador tenha prestado. Então, eu pugno para que os demais integrantes do espólio compareçam aos autos dessa demanda trabalhista, como já houve um outro processo julgado lá pela entidade Atalaia, em que houve um acordo onde todos os integrantes do espólio quitaram a sua própria parte. São estas as minhas considerações. Muito obrigado pelo tempo de vocês e obrigado. Relator Zelaya. Pois bem, senhores. De fato, a senhora Belizanda, a recorrente, ela largou essa preliminar de legitimidade de causa. Mas, como sabemos na Justiça do Trabalho, cabe ao autor da ação direcionar o processo em face do empregador que ele acha devido. E, no caso, em nenhum momento na petição inicial, ele direciona a ação em face do espólio do falecido Sebastião Arnaldo, mas sim em face da senhora Belizanda, que é a viúva do senhor Sebastião. E aí nós vamos para a instrução do processo e sabemos por que ele direciona para a senhora Belizanda, quando ela responde que passava os valores para a depoente, no caso ela, dona Belizanda, e esta os disponibilizava para o pagamento efetivo dos salários do reclamante. Então, com a morte do senhor Sebastião, dona Belizanda assumiu a direção da fazenda e, por esse motivo, o reclamante direcionou a ação em face dela e não do espólio. Então ficou, como sabemos, ao encargo dele a escolha de direcionar a ação e assumindo aí o ônus, assumindo o risco de não lograr êxito ou da recorrente não ter condições de arcar com o pagamento. O ônus é dele, mas cabe a ele direcionar a ação e ele direcionou em face da senhora Belizanda. Por isso que nós estamos rejeitando essa preliminar. E não há nenhuma novidade também de que não houve fundamentação da ação no tocante a esse ponto. O juiz fundamentou, sim, muito bem, esta questão lá na sentença proferida pelo juiz de Atalaia. E quanto ao mérito, também não vamos discutir, porque a senhora Belizanda aqui reconhece que o reclamante trabalhava, recebia salário, ordens, etc. E nós estamos mantendo a sentença como voto. Só pela ordem. Pois não, quando ele ajuizou, quando ele ajuizou a reclamação trabalhista, ele de fato coloca contra a Belizanda Freitas e, entre parênteses, logo em seguida coloca Fazenda Areias. A Fazenda não tem personalidade jurídica, ela não pode ser acionada. Quem é acionada é a pessoa jurídica ou pessoa física. No caso, foi a dona Belizanda. Como bem pontuou o desembargador Laerte, né, vou ainda manifestar depois pela doutora Vanna, mas a escolha do reclamado foi feita pelo reclamante. Doutora Vanna. Eu também acompanho o senhor relator. Também acompanho e também não precisa de mais complementos, mas depoimento da reclamada aqui, ela mostra conhecimento em todos os detalhes, né, a quantidade de dias que trabalhava, a quantidade de horas, a quantidade que tinha de funcionário na fazenda, quando reduziu depois do demora do inventário, a redução de quantidade de dias, me parece que estava assim, bastante inteirada da rotina da fazenda e acompanhando. Acompanho também o relator, doutor Laerte, e proclamo unânime o resultado. Obrigado,
vereadores. Obrigado, Gilvan. O próximo da pauta trata de assunto semelhante, ou se não for o próximo da pauta, se possível, trata-se de assunto semelhante, só altera o nome do reclamante. As petições, tudo é. Próximo da ordem é o 21 da ordem. 21 da ordem é o recurso ordinário número 604/73 do ano de 2019. É o 21 da ordem, recurso ordinário número 604/73. Relator é o desembargador Laerte Neves de Souza. É recorrente Belisanda Freitas. Recorrido Alexandro Sebastião dos Santos Capistânio. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamada recorrente e advogado Gilvan de Andrade Costa Filho. É o 21. Doutor Gilvan, desculpa, Rafael, interrompi, porque você tinha terminado, viu? Não, doutor. É, como Vossa Excelência já antecipou, a matéria parece semelhante, mudando com a palavra usada do senhor, mudando só o reclamante. O senhor dispensa e fica registrado a sua presença? Sim, excelência. Mas fica à vontade, o tempo o senhor não, tem todo o direito. Eu agradeço, já sinto que não terá eficácia aqui no presente. Teve eficácia, assim, teve eficácia, talvez não teve o resultado que o senhor. Exatamente, queria. Desculpa. Tanto é que o senhor estava falando, eu estava aqui conferindo, e faço sempre a expressão, conferindo, não é duvidando o que está dizendo o legislador nem o advogado, não. Eu fui conferir a ata, fui conferir as coisas, porque a sustentação foi muito boa e deixou aqui um pouco duvidoso, e aí eu fui conferir. Então, o resultado talvez não foi esperado, mas teve muito eficácia. Doutor Laerte? Bem, então, teve eficácia que eu, como relator, costumo, quando o nobre advogado está na tribuna, eu conferi os dados, porque nós somos passivos de erro, e de repente o nosso voto está em outra mão, mas a eficácia teve, infelizmente para um e para outro, não teve o resultado esperado pelo nobre advogado. Mas o senhor cumpriu bem o seu mistério aqui. Sim. Tem cumprido. Sim, inclusive me fez repensar aqui a hora, realmente a questão da sucessão, mas nem tudo está perdido. O senhor ainda pode fazer um acordo lá na execução, chamando todo mundo. A vontade é grande, viu? Mas conhecendo os herdeiros do jeito que eu conheço, doutora Wanda, o inventário é de 2009, doutor Carlos na 21ª primeira vala, quando eu falo o nome, Belisandro, o Alessandro, o Aline, o Sebastião Júnior, ele se treme todinho. O seu talento. E também a nossa justiça, que tem histórico de mediação e conciliação. E o ponto mais neurálgico que eu fui, quando estava sendo o senhor falando, foi a pontuação do doutor Laerte, que costuma ser cirúrgico. A escolha cabe ao reclamante. Ele podia ter colocado 3, 4, mas foi a escolha dele. Eu não sei se ele vai ter muita sorte na escolha, não, mas... Mas eu digo, o ônus é dele, né? Mas então, vamos proclamar o resultado, né, doutor Laerte, negando provimento e acompanhado pelos demais. Muito obrigado, doutores. Bom dia aí. Bom trabalho. Rafaela, muito obrigado por tudo, tá? Obrigada, doutor Gilvan. As ordens. O próximo é o 1 da ordem. 1 da ordem é o recurso ordinário em rito sumaríssimo número 33/84 do ano de 2019. É um da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 33/84, relator desembargador Laerte Neves de Souza, é recorrente o Banco Bradesco S.A. e recorrido é Paulo Gustavo de Lima Monteiro. Tem inscrição de sustentação oral pelo banco recorrente, advogada Renata Guedes Alcoforado. É um da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 33/84. Bom dia a todos. Bom dia, doutora. Vou antecipar para facilitar a sua sustentação, doutora. A proposta de voto é conhecer o recurso patronal e número dar parcial provimento para determinar que a liquidação do crédito seja feita com base na TR até a decisão final da DC-58. Cabe em caso de prevalência do IPCAE a execução do saldo remanescente. Atende a Vossa Excelência, doutora Renata? Não, eu vou sustentar, então. Com a palavra, doutora. Bom, cumprimento a todos que estão presentes. Vou ser breve, né? O recurso
A questão principal é sobre o pedido de diferenças salariais. O banco Renova, que as atividades exercidas pelos recorridos estavam em consonância com as funções por eles de fato exercidas em cada período e para a qual foram contratados pelo banco, conforme assinalado na CTPS. Bem verdade, foram acostados nos autos documentos que demonstram as designações de cada função, bem como os contra-cheques atestam o recebimento de salários de acordo com cada cargo ocupado. Nenhum deles demonstra a existência de atividades diferentes do cargo efetivamente trabalhado. Assim, jamais exerceu com recorrido quaisquer tarefas alheias ao contrato de trabalho firmado. Ademais, ressalta a parte recorrente o depoimento prestado por sua testemunha, onde eu vou ressaltar alguns trechos. Principalmente, só um momento, vou atualizar. Principalmente no ponto que ela destaca que ele não fazia visitas externas, que ela, no caso, fazia, e o fato. E foi, no caso, a testemunha Jéssica Carla, certo? Ela ressaltou que ele, não, na prática, não substituiu o gerente, já que ele fazia a parte operacional e o gerente fazia o comercial. Ele não fazia visitação de clientes nem realizava negociação com os clientes. O depoente não... que ele também não procedeu com qualquer tipo de negociação com os clientes dela, né? Ela ressaltou no período de férias dela. Portanto, a parte recorrente se descumpriu do seu ônus probatório no sentido de demonstrou que o reclamante não exerceu as atividades dos paragonados. E renova o pedido no sentido de que seja excluída a condenação, que seja reformada a sentença, seja excluída a diferença salarial, o 13º salário, férias, FGTS, 13º. A parte recorrente também renova o pedido de excelência no sentido de que, se é devido a horários sucumbenciais para a parte recorrida, também que seja minorado e também que seja revista essa questão de que está sendo declarada inconstitucionalidade do parágrafo 4º do artigo 791-A, e a maioria está sendo excluída os honorários sucumbenciais em favor da empresa. Eu agradeço a atenção. Doutor Laerte? Pois não, o recorrente Bradesco, acho que é excluído da condenação o pagamento das diferenças salariais por substituição entre o salário dos gerentes substituídos e o efetivamente pago ao reclamante com os consecutários legais. E quando nós vamos para a instrução, nós vemos que restou claro que o reclamante, como assistente de gerência, era substituto das ausências legais e eventuais por gerente. Não há nenhuma exceção, não há nenhuma referência, não há nenhuma exclusão de uma atribuição exercida pelo titular quando substituído pelo reclamante. E nem poderia haver, porque o comando que determina a substituição, ele não faz esta previsão de que, em determinada situação, o substituído não poderá fazer ou deixar de fazer. Então, nós não podemos aqui excluir do condeno uma diferença salarial devida por conta porque o reclamante efetivamente, quanto às ausências legais e eventuais, se investia da função do substituído na sua plenitude. Não havia nenhuma exceção no tocante à atribuição do titular. Por isso que nós mantemos a sentença na sua plenitude, inclusive no tocante à determinação de que as diferenças serão apuradas na liquidação do julgado. O reclamado suscita no recurso, mas isso já foi atendido na sentença de primeiro grau. Quanto aos benefícios da justiça gratuita,
o reclamado recorrente pretende a reforma da sentença para que não sejam concedidos ao recorrido os benefícios da justiça gratuita. E nós estamos aqui mantendo esta sentença justamente por conta da decisão nossa, do nosso tribunal, considerando inconstitucional o parágrafo 4 do artigo 790 da CLT, que concede os benefícios da justiça gratuita, mesmo aqueles que percebam salários superiores a 40% do teto da Previdência, por conta da súmula 463, item 1 do TST. Então, nós estamos também aqui negando provimento ao apelo patronal, mantendo a sentença que deferiu ao autor os benefícios da justiça gratuita, estabeleceu a condenação no percentual de 10% de honorários. É como voto. Doutora Wanda? Acompanho. Também acompanho. É unânime. Bom dia. Primeiro agradecimento, doutora Renata. O próximo é o 7 da ordem. 7 da ordem é o recurso ordinário número 100, dígito 88 do ano de 2017. É o 7 da ordem, recurso ordinário número 100, dígito 88, relator do desembargador Laerte Neves de Souza. São recorrentes Banco Safra S.A. e também a reclamante Fabiane Artel Ascioli. Tem inscrição de sustentação oral pela reclamante recorrente, advogada Paula Nácia de Lima, e também tem inscrição de sustentação oral pelo Banco Recorrente, advogada Fabiana Frias Gerim. É o 7 da ordem, recurso ordinário número 100, 88. Bom dia, excelências. Bom dia a todos. Bom dia, doutora. Eu vou antecipar, senhoras e senhores, eu vou antecipar a nossa proposta de voto, conhecer da provimento parcial ao recurso autoral para declarar nulidade processual por CC de defesa, determinando a reabertura da instrução e a oitiva das demais testemunhas indicados pela parte autora, estando prejudicados pedidos referentes ao mérito apelo autoral. Conhecer e negar provimento do recurso adesivo patronal quanto ao pedido de pronúncia da prescrição quinquenal FGTS e declarar prejudicados os pedidos condicionados ao provimento do apelo autoral. Quem fala pelo recorrente reclamante também tem recurso reclamante? Reclamante sou eu, recorrente reclamante. Bom dia a todos. Doutora Paula, bom dia, com a palavra, Vossa Excelência. Satisfaz, doutor Laerte. O senhor, os autos vão retornar para ouvir a testemunha, esse era o nosso pedido principal do recurso, principal. Ouvir a segunda testemunha do reclamante e, se o reclamado tiver interesse, também ouvir que ele teria, que ele adicionou a audiência para a segunda testemunha. Justamente. E os demais pedidos do recurso ficaram prejudicados por conta da negativa. Então, para mim, correto. Para mim, satisfaz. Doutora Fabiana. Excelência, eu gostaria sim, de dar a palavra. Doutora Paula, eu passei a palavra porque a Vossa Excelência. Não, deu fica à vontade. Satisfeita. Pois não, desculpa aí que eu assim, fui muito... Não, imagina. Doutora Fabiana, uma palavra. Obrigada, excelência. Bom, excelência, com relação, né, ao cessamento de defesa, com todo o respeito à decisão do desembargador Laerte, mas, excelência, aqui a gente tem dois pontos que eu gostaria de ressaltar. O primeiro é que não houve a reiteração dos protestos em razões finais, nem foram apresentadas as razões finais. Portanto, o reclamado entende que precluso essa questão. E além disso, excelência, não foram apontadas pela autora, não restou consignado em ata os motivos pelos quais ela pretendia, porque ela pretendia a oitiva de uma nova testemunha, o que veio aparecer apenas em recurso ordinário, portanto também precluso. E tem mais uma questão, excelência, com a volta, o reclamado também requer a oitiva das suas testemunhas, para poder fazer, inclusive, a contraprova, se for necessário. Obrigada, excelência, é assim que, né, eu já que estou prejudicada as demais questões. Doutor Laerte. Oi, não, só um minuto. Sem pressa, doutor Laerte. E li também o voto de Vossa Excelência ontem, essas perguntas feitas aí, essas inquietações feitas pela tribuna. Vossa Excelência responde muito bem no voto, com relação ao porquê de ouvir a segunda testemunha, que era o ponto neurológico e que foi favorável ao reclamante, consequentemente prejudicado
nesse aspecto? Tentando localizar tanta ata que a gente vê aqui. Achei. Muito bem. Primeiro que o reclamante, na ata de instrução, consignou seus protestos pelo indeferimento da audiência da segunda testemunha que seria apresentada. Está aqui consignado. Consignados os protestos da parte reclamante. O fato de não ter apresentado razões finais ou se apresentado, não ter ali consignado, não existe na lei, eu desconheço, qualquer exigência de que os protestos sejam ali ratificados. A exigência é que o protesto seja feito na primeira oportunidade, e assim fez. Ao terminar o discurso do juízo, indeferindo, o reclamante, através da nobre advogada, consignou seus protestos. Eu não vejo aqui como ler a tese da ilustre advogada patronal. E quando nós vamos para a instrução, nós vemos que o senhor Moacir Ferreira Paz, ao prestar depoimento com o tipo, no tocante à matéria que é objeto de prova pelo reclamante, que é onde da prova dele, não restou no depoimento dele, ele desconhecia os fatos atinentes ao período alegado pela reclamante. E aí a reclamante tinha uma segunda testemunha, justamente para tentar provar os fatos alegados em relação àquele período. E este testemunho que foi impedido de depois, justamente para tentar esclarecer os fatos daquele período que a testemunha anterior desconhecer. Ora, como podemos deixar de ouvir uma testemunha, seja ela do reclamante ou do reclamado, que conhece dos fatos que merecem prova testemunhal? Então, não há outro caminho a não ser anular aqueles atos do juízo posteriores à instrução, retornar ao processo para que a segunda testemunha que o reclamante tinha que apresentar, gostaria de apresentar, e teria o direito de fazer, não fez, era ser ouvida, e a reclamada, que condicionou a apresentação das testemunhas, caso fosse ouvida a segunda testemunha, também tem o direito de apresentar essas duas testemunhas para fazer o contraponto, como voto. Obrigada, excelência. Obrigada, bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Tchau, tchau. Bom trabalho a todos. Estou acompanhando. Também estou acompanhando. Foi muito bem avaliado aí essa parte da negativa da prestação, da negativa da ouvida segunda testemunha, que era de mais importante para provar o que o reclamante queria e que não teve sucesso nesse tópico na reclamação. Um passo atrás para corrigir a... É. Não é isso? A prestação jurisdicional. Muito feliz o voto e essa reforma. Eu nunca vi como juízo de primeiro grau problema de ouvir quantas testemunhas participam dentro do limite legal. Claro. Quantas testemunhas quisesse ouvir, não via problema nisso. Não, claro. E nesse caso específico, Laerte, onde queria provar o que a pretendia, em que o juiz, quando chegou, se tivesse convencido que ia deferir, né, não seria saudável, mas seria menos prejudicial. Mas no caso concreto, a segunda testemunha queria provar o que o reclamante estava perseguindo em deferir. Lamentavelmente. Quando eu já estava satisfeito com a prova, eu ouvia, eu não formulava perguntas. Claro. E muitas vezes também, sabe, doutor Laerte, nesse raciocínio de Vossa Excelência, eu sempre argumentava quando o juiz indiferia, eu digo, doutor, a gente aqui não está querendo convencer só a Vossa Excelência.
caso não satisfaça, a gente vai também tentar convencer o segundo grau. Exatamente. E para isso, às vezes, é necessário um contexto maior. Exatamente. A prova não é apenas para o juiz que está naquele momento para julgar, é para os recursos e também para satisfazer as partes. Claro. Mas vamos dar continuidade, agradecendo aqui a participação das ilustres advogadas e o Nani também acompanha o relator. Obrigada, bom dia a todos, bom trabalho. Bom trabalho também. Próximo é o 18 da ordem. 18 da ordem é o recurso ordinário número 5Q7, dígito 43, do ano de 2019. É o 18 da ordem, recurso ordinário número 567, dígito 43. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. É recorrente o Sindicato dos Servidores Públicos do município de Maceió e região metropolitana. E recorrido é o município da Barra de Santo Antônio. Tem inscrição de sustentação oral pelo sindicato recorrente, o advogado Leonardo Oliveira dos Santos. É o 18 da ordem, recurso ordinário número 567, dígito 43. Senhora secretária, está prestes a identificação, a sustentação oral é doutor Vitor Teixeira Ferreira. Vitor Teixeira Ferreira. O senhor vai substituir o doutor Leonardo, não é isso, doutor Vitor? Isso, eu peticionei nos autos. Então, qual a sua OAB, por favor? 39959. Obrigada. É Santa Catarina. Obrigada. Doutora Wanda, quer antecipar a conclusão? Sim, pra... Deixa eu chegar negando aqui. Provimento, né, ao apelo do, isso, do recorrente? É, prejudicado. Vitor... Ah, desculpa, doutora Wanda. É exatamente. Então, provimento. Conheço e dou provimento ao recurso ordinário para afastar da decretação de ofício de nulidade dos contratos por infração ao artigo 141, é esse mesmo, é, né? É, sim, é esse mesmo, 567. Por infração aos artigos 141 e 492 do CPC, determinar o retorno dos autos à vara do trabalho de origem para que seja proferido novo julgamento, como entender de direito, prejudicado o pleito recursal de majoração dos honorários. Doutor Vitor, atende a Vossa Excelência? Eu gostaria de fazer citação. Claro, claro. Com a palavra, doutor Vitor, por gentileza. Vossa Excelência, o nosso recurso, na verdade, ele não pede a nulidade da sentença como um todo. Pede apenas a declaração da nulidade com relação ao ponto específico da fundamentação em que há a decretação dessa nulidade dos contratos, né? O julgamento, o dispositivo da sentença, no caso em questão, ela atende aos anseios do sindicato. A nossa preocupação, na verdade, era a utilização da fundamentação da sentença em algum outro processo ou alguma outra determinação administrativa que pudesse dar nulidade aos contratos dos jurisdicionados. Eu gostaria da revisão de Vossas Excelências, porque, na verdade, nós não pedimos a nulidade da sentença, mas apenas dessa questão específica, né? E aí, em decorrência disso, eu não vejo também a necessidade eu não vejo como prejudicado a questão dos honorários, que já pode ser decidida nesse momento, que foi fixado em razão do valor da causa. E, na verdade, nós pedimos em razão do valor da condenação, já que existe condenação pecuniária nos autos. Eu agradeço pela atenção de vocês. Eu fico à disposição de qualquer esclarecimento de fato. Obrigado. Obrigado, senhor, também, doutor Vitor. Tem mais alguém para sustentar? Só o doutor Vitor. Só o doutor Vitor, doutora Wanda. Pois não. O sindicato recorrente sustenta a existência de julgamento esta petita em relação à declaração de ofício da nulidade contratual por ausência de concurso público. Analisemos a existência da correlação entre a decisão jurisdicional e o libelo produzido. Na inicial, o autor sustenta que, antes da transposição do regime seletista para estatutário, o município, réu, violava os direitos laborais dos substituídos, já que deixava de recolher
para o FGTS, o FGTS seus servidores, ao final requer os seguintes pleitos condenatórios. Aí vem, são muitos pedidos, mas então, condenação dos réus a individualizar as contas e saldos de FGTS dos servidores públicos municipais nomeados concursado antes da mudança do regime, sob pena de multa diária a ser arbitrada por este juiz para cada substituído sucessivamente, caso não exista conta, abri-la individualmente, conta para o servidor, também sob pena de multa diária. O vencimento antecipado do acordo ante o descumprimento com a Caixa Econômica Federal. Alguém falou? Tive a impressão. Para cada substituído, sucessivamente, caso não exista conta, abri-la individualmente. Vencimento antecipado do acordo ante o descumprimento com a Caixa Econômica Federal e também a condenação ao pagamento imediato do saldo devido pelo ente municipal a título de FGTS para todos os servidores ante a mudança de regime, com juros e correção. Concedeu o direito ao saque do FGTS, na verdade, tudo se refere ao FGTS e honorários advocatícios. O pedido aqui é de 20% sobre o valor da condenação, né? Ao sentenciar, o juiz ACO fundamentou que ante o enfrentamento da questão de fundo e pronunciamento da prescrição total ou parcial, cabe esclarecer que é fato incontroverso nos autos que os servidores, eu acho que eu vou até me permitir não ler essa parte da sentença, todos conhecem. Meus colegas também já leram aqui na tela. Só para concluir o primeiro item aqui, que os servidores do demandado não prestaram concurso público para ingresso no quadro funcional da edilidade, na condição de servidores públicos estatutários. Sim, por isso veio a transmutação posterior. Se está certa ou não, é outra história. Pois, portanto, patente a carência de correspondência enquanto petição inicial, a petição inicial requer a condenação por ausência de recolhimento do FGTS, dos agentes públicos, contratados via concurso público e pelo regime da CLT no período anterior à transmutação do regime jurídico, que condenou o réu ao pagamento do FGTS e servidores admitidos sem prévio concurso. A inexistência de equivalência demonstra ainda que o juiz agiu de ofício ao declarar as nulidades contratuais por ausência de concurso. E é neste ponto que se resguarda o apêndice sindical, repite-se trechos sentenciais que bem delineia a ilação aqui posta. Verbos. Com tais considerações, acolha a pretensão, isso foi está na sentença da primeira instância, acolha a pretensão deduzida em juízo no que concerne a obrigação do demandado de fazer o recolhimento do FGTS, como se apurar e mais individualizar, né, as contas de cada empregado. Ou seja, aquele trabalhador que não prestou concurso público para prover o cargo de servidor estatutário. Com efeito, segundo o princípio da distinção ou da congruência, deve haver necessária correlação entre o pedido, a causa de pedir e o provimento judicial, sob pena de nulidade, por o julgamento citra, extra ou ultrapetita. Neste sentido, segundo Fred Didier Júnior, diz que extra petita é a decisão que tem natureza diversa ou concede ao demandante coisa distinta da que foi pedida. Leva em consideração o fundamento do qual não suscitado por qualquer das partes, em lugar daquele que foram efetivamente suscitados.
ou atinge o sujeito que não faz parte da relação jurídica processual. Essa citação encontramos no curso de Direito Processual Civil, da edição 4, editora Salvador, Jurispódio, 2009, página 315. Incide em vício de nulidade por julgamento extra petita, portanto, a decisão que julga procedente o pedido com base em fatos ou pedidos diversos do narrado e alencados pelo autor na inicial. Acerca do tema principal, declaração de ofício de nulidade contratual por ausência de concurso público, transcreve-se arestos paradigmáticos provenientes do Colégio TST. E aqui eu trago voto do ministro Maurício Godinho, o próximo do ministro Márcio Eurico Vital Amaro, da ministra Adelaide Miranda Arantes e do ministro Douglas Alencar Rodrigues. Portanto, todos nesse mesmo sentido, da extra petição que houve, a sentença de primeira instância se conduziu, né? Portanto, dá-se provimento ao recurso para afastar da decretação de ofício da nulidade dos contratos de trabalho por infração aos artigos 141 e 492, determinar o retorno à vara do trabalho de origem para que seja proferido um novo julgamento, como entender de direito, prejudicado, portanto, a majoração dos honorários assistenciais. Esse é o voto que trouxe a apreciação dos meus pares. Doutor Laerte, como você acha a manifestação que vai tecer alguns comentários, gostaria de ouvi-lo primeiro. A minha ressalva, eu acompanho a relatora quanto à conclusão, mas na fundamentação eu acho que há um equívoco, data venia. Esse equívoco, inclusive, iniciado pelo reclamante, quando na petição inicial ele fala em nomeados concursados. Mas, na verdade, a petição inicial, o pedido não se restringe apenas a isso. As razões fáticas acima do transcrito da petição inicial constatam que o pleito autoral abrange os empregados que ingressaram por concurso público ou nomeação, mas regidos pela CLT. Esta sim. Minha divergência, está vendo, doutora Wanda, que eu acho que... Eu entendi. Quando eu entendi. O item A do pedido do reclamante, quando ele fala em nomeados concursados, é que leva esta... confusão, data vem, não é essa confusão, mas o nobre advogado está aí, ele pode esclarecer isso, se for dada a oportunidade, que eu acho que, na verdade, ele abrange a todos que ingressaram por concurso ou nomeação, mais regidos pela CLT. Não há servidores não concursados, como foi, acabou virando essa... Até eu acabei... Essa é a conclusão, eu acompanho. Sim, eu vi. A conclusão é a mesma. Doutor Laerte me acompanhou na conclusão. A única questão é realmente essa forma como foi colocada lá na petição inicial que trouxe essa... E o juiz foi, ainda acrescentou de ofício. Ok, acompanho também, a conclusão fica unânime. Uma ordem, eu vou esclarecer, doutor Laerte, essa parte do processo, eu vou incorporar ao meu... importante, doutora, é importante, porque o juízo poderá, com base no nosso acordo de Vossa Excelência, incidir também neste equívoco, e aí é prejuízo para o trabalhador. Mas o advogado tem a palavra, não sei, doutor Marcelo. Claro, claro, tem direito, até foi provocado por Vossa Excelência, né? Pois não, doutor. Obrigado, Sérgio. Eu só queria esclarecer, na verdade, que o nosso pedido por recurso ordinário, ele não é de nulidade da sentença, não há pedido de nulidade da sentença como um todo, mas somente da parte específica da fundamentação. Então, o julgamento,
com data vênia, o julgamento que está sendo, dando nulidade à sentença como um todo, ele está dando alcance maior do que o nosso pedido do recurso ordinário, que é somente para nulidade de parte da fundamentação da sentença, e não da nulidade da sentença como um todo. Essa questão que eu queria que Vossa Excelência, se porventura pudessem observar com mais atenção, se for possível. Pois não, doutor Vitor. Eu vou manter o voto como eu trouxe, porque eu não consigo perceber, fazer a nulidade parcial e deixar. Então, não seria nulidade, seria só uma reforma. Então, mais uma vez, me confundiu a expressão nulidade. De toda sorte, me confundiu, não. Eu apreciei de acordo com como está o pedido. Doutora Wanda mantém. A autuação aqui, doutora Wanda, da Vênia. Permita, doutora Wanda. Sim. A autuação aqui, a atuação aqui da relatora é de ofício, doutor Vitor. E o Código de Processo nos autoriza de ofício a declarar nulidade quando a matéria é de ordem pública, como é o caso. O áudio do doutor Laércio. Está sem áudio? O áudio de Vossa Excelência, doutor Laércio, apesar de entender o contexto, Vossa Excelência está dizendo que cabe de ofício, tem direito ao juiz a declarar de ofício. Agora sim, melhorou, mas passou um tempo, para mim ficou sem áudio, uma hora. Ok, pois é. A matéria diz respeito à competência, então o juízo pode, de ofício, em qualquer grau de jurisdição, declarar de ofício a competência ou a incompetência. Ok. Então, unânime, agradecendo aqui a presença do doutor Vitor. Doutor Laerte, eu deixo consignado que o senhor acompanha para o fundamento diverso ou a doutora Wanda fará o ajuste? A doutora Wanda já declarou que vai ajustar. Eu vou. Okay. Estou escrevendo aqui para não esquecer. Tranquilo. Próximo é o 30 da ordem. Doutor Vitor vai fazer também. Doutor Vitor, o próximo. 30 da ordem é o recurso ordinário número 1079, dígito 22, do ano de 2018. É o 30 da ordem. Recurso ordinário número 1079, dígito 22, relator desembargador Laerte Neves de Souza. E recorrido o Sindicato dos Bancários e Financiários de Alagoas. Recorrido é o Banco do Brasil. Tem inscrição de sustentação oral pelo sindicato recorrente, o advogado Leonardo Oliveira dos Santos. Qual é o da ordem, por favor, Rafael? É o 30 da ordem, 30, 10, 7, 9, dígito 22. Então, o relator é doutor Marcelo, não? Sou eu o relator, doutor Laerte. Na minha anotação aqui, desculpe, eu estou vendo aqui como doutor Laerte. É doutor Marcelo, é isso? É doutor Marcelo, só quer que eu trabalhe, tá vendo? Não está confiando que eu voltei no ritmo mesmo, doutor Laia. Doutor Marcelo, eu queria pedir... Não brinque com isso, não. Eu peço licença a Vossa Excelência para me ausentar 2 minutinhos, tá? Com toda a licença, doutor Laerte. Doutor Vitor é quem vai sustentar? Vou apenas acompanhar o voto. Esse processo estava pautado. Eu vou aqui ler a conclusão para Vossa Excelência, viu? Ante o exposto, com isso do recurso ordinário autoral e dou-lhe parcial provimento para deferir os benefícios da justiça gratuita ao recorrente e excluir sua condenação ao pagamento das custas processuais e honorários sucumbenciais do trono da ré. Determinar a recorrida que inclua o recorrente de imediato no plano de saúde caixa ou disponibilize-lhe no prazo de 5 dias outro plano de saúde que tenha características semelhantes ao plano retro, sob pena de multa diária no valor de R$ 2.000, a ser revertida ao obreiro nos modos da fundamentação supra limitada ao valor total de R$ 20.000, a qual integra esse dispositivo. Atende a Vossa Excelência? Atende. Só um minuto, por favor. Em primeiro lugar, se o senhor está escrito, não. Não, o doutor Leonardo chegou. É, que eu estou vendo aqui também o doutor Leonardo. Doutor Leonardo, o senhor vai sustentar? O senhor ouviu bem aí a conclusão?
Então, eu acabei de entrar e não ouvi a conclusão, excelência. Então, eu vou repetir para vossa excelência. Você está inscrito para sustentar, não é isso? Eu estou inscrito. Em princípio, havia agendado para mim que estava na pauta do dia 5, mas eu conheço o processo, se vossa excelência. Pois não. Eu vou repetir aqui a conclusão para vossa excelência, se quiser fazer ou não, a uso da palavra. Ante o exposto, conheço do recurso ordinário autoral e dou-lhe parcial provimento para deferir os benefícios da justiça gratuita ao recorrente e excluir sua condenação ao pagamento das custas processuais e honorários sucumbenciais ao patrono da ré. B. Determinar a recorrida que inclua o recorrente de imediato no plano saúde caixa ou disponibilize-lhe num prazo de 5 dias outro plano de saúde que tenha características semelhantes ao plano reto, sob pena de multa diária no valor de R$ 2.000 a ser Doutor Leonardo, deu para ouvir bem? Excelência, não. Cortou completamente. Se puder me confirmar o número do processo, estou tentando abrir a pauta. Porque eu... O processo é o 1079-94. Excelência, eu acho que esse processo não é meu. Eu acho que confundi com outro. Eu não estou inscrito nesse processo. Não está escrito, né? É, exatamente, eu não estou inscrito nesse processo aqui. O nome aqui é Gildo Carlos Melo Filho. Doutor Marcelo, deixa eu confirmar, porque realmente estava, inclusive na minha anotação, estava o nome de doutor Laerte, né? Deixa eu conferir aqui. Esse é o 30 da ordem. É o 30 da ordem, o 1079. Teve um problema. É Gilena Amaral Lopes e a Caixa. Caixa Econômica. Mas tem inscrição de sustentação oral, sim, mas seria pelo doutor Mirabô. Gildo Carlos Melo Vilha e Mirabô Medeiros e é sobrinho. Doutor Mirabô. Não estão presentes, não, né? Não, mas eu assim, para evitar alguma nulidade, o senhor, eu acho mais prudente adiar para que eu verifique como saiu essa publicação no diário. Claro, claro. Doutor Marcelo. Não, tranquilo. Doutor Laércio, doutora Vanda, estão ouvindo bem, né? Tranquilo. Vai se conferir se a publicação saiu correta e evitar qualquer nulidade, prejuízo nenhum. Não será adiado esse processo. Leonardo, desculpe a confusão, viu? De maneira nenhuma, né, Leonardo? 1079-22 contra o Sindicato contra o Banco do Brasil é nosso escritório. Mas para vamos mim, ao próximo, Rafaela. Falta uma outra pauta, por isso que eu me confundi, né? Espero que você também tenha confusão. Tudo bem. Próximo é o 6 da ordem. 6 da ordem, um agravo de petição número 88, dígito 12, do ano de 2019, da Quarta Vara. É o agravo de petição número 88, dígito 12. Eita, desculpa, a relatora é a desembargadora Liane Arouxa, e esse fica adiado em razão da ausência da desembargadora relatora. E o último com inscrição é o 27 da ordem. 27 da ordem é o recurso ordinário em rito sumaríssimo número 915, dígito 05, do ano de 2019, da décima vara. É o 27 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 915, dígito 05. Relator é o desembargador Laerte Neves de Souza. Recorrente é Daiane de Souza Xavier e recorrida é Liga Lagoana contra a tuberculose. Tem inscrição de sustentação oral pelo reclamante recorrente, o advogado Douglas Braz Bezerra. É o 27 da ordem, recurso ordinário em rito sumaríssimo, número 915, dígito 05. Doutor Douglas está presente? Ele está na sala, doutor. Está com o microfone e a câmera. Eu vou antecipar, doutor Douglas, a minha proposta de voto, conhecer do recurso ordinário obreiro e numérico, dar provimento para reconhecer a declaração
reconhecer e declarar a extinção do contrato de trabalho por culpa do empregador. É indireto. Na forma do artigo 483, a linha D da CLT, condenando a reclamada no pagamento de aviso prévio indenizado, conforme lei 12.506/11, com sua projeção contratual, com repercussão em férias, gratificação natalina e FGTS mais 40%. E dois, multa do 40% do FGTS. B, majorar o percentual dos honorários advocatícios sucumbentes em favor dos patrões do reclamante de 10% para 15% sobre o valor da condenação e de ofício determinar que a atualização monetária seja feita pela IR até a decisão final da DC 58, que em caso de prevalecer o IPCAE, haverá a execução do saldo remanescente. Ouviu, doutor Douglas? Me perdoe, doutor Marcelo. Doutor, eu estava no escritório e tive que correr às pressas aqui para a vara, como temos voltando hoje com as audiências presenciais. Estou aguardando também já aqui no nosso tribunal a audiência presencial e não pude ouvir muito bem o voto de Vossa Excelência. Mas não, doutor Lais, pode repetir? Nós estamos dando provimento total ao seu recurso. Ah, perfeito, perfeito, excelência. Não é parcial, dando provimento. Perfeito, perfeito. Dispensa, então, a sustentação. Peço desculpa por esse transtorno aqui, mas realmente... Pois não, faz parte da atividade de Vossa Excelência, doutor. Não há de que se desculpar. Com certeza, faz parte da atividade de Vossa Excelência. Agradeço a todos. E é por saber que a nossa justiça está caminhando bem na presencial, quando precisa, e nas telepresenciais. Perfeito. Doutora Wanda, acompanha o relator? Acompanho sim, o relator. Também estou acompanhando, então unânime. Agradeço a todos, um ótimo e dia. E fica também, doutor Douglas, registrado que é a presença de Vossa Excelência no processo. Obrigado. O senhor também. Por nada. Marcelo, acabaram as inscrições de sustentação oral, mas tem dois pedidos para saber o resultado em dois embargos de declaração. Vamos a eles. O primeiro é o 4 da ordem, embargo de declaração. 4 da ordem, que é o 69, dígito 66. O relator é o desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. Certo, estou aqui abrindo ele aqui. Doutora Suzane está aguardando para ouvir. Pronto, vamos à conclusão dos embargos. Ante o exposto, conheço e acolho parcialmente os embargos declaratórios para, sanando a omissão, indeferir o pedido patronal de fixação de honorários advocatícios sucumbenciais, uma vez que os reclamantes são beneficiários da justiça gratuita e o artigo 791A da parágrafo 4 da CLT fora declarado inconstitucional pelo pleno desse regional, no AGINC 206/34. É a conclusão do voto. Quem presida, a doutora Wanda, e vota também. Eu voto acompanhando Vossa Excelência. Tem, doutor Laerte. Acompanha. Tem também outro pedido de preferência também de outro embargos, que é o 39 da ordem. 39 da ordem, embargo declaração 230, dígito 07, 230, dígito 07, relator desembargador José Marcelo Vieira de Araújo. Doutor Leandro Bianca está na sala aguardando. Também estou aqui abrindo também aqui o voto. Mas eu vi também, revisei esse processo ontem. Oi. Vou ler com detalhes, mas estamos rejeitando os embargos. Agora não abriu aqui para mim não ainda. Tirou a multa, né, que havia inicialmente. Longo, né, esse voto, né, doutor? É longo, é um processo, né, necessita de uma análise muito profunda. Isso. Não porque só por isso, né, mas envolve reclamação de advogado, foi diferido. Aí a conclusão é, em face do exposto, com estes embargos de declaração para, no mérito, rejeitá-los. Isso. Ok. Travando a presida e volta. Eu estou de acordo e estou... Está esqueci que eu sou presidente, que é de Vossa Excelência. Oi. Desculpa aí, meu doutor. Vou chamar agora os processos com divergência ou com destaque, que não foram adiados. Pois não. É o 17 da ordem.
17 da ordem é um agravo de instrumento em recurso ordinário, número 554, dígito 42, 554, dígito 42, relator desembargador Laércio Neves de Souza, o agravado Jackson Jones Gâmbido da Silva, agravado é ficar limitada. Esse processo saiu da virtual encaminhado por telepresencial a pedido do relator desembargador Laércio Neves de Souza. Muito bem, eu solicitei a remessa desses autos para telepresencial porque o reclamante foi condenado na litigância de má-fé e, apesar de beneficiário da justiça gratuita, o juízo negou provimento ao recurso por ele ser litigante de má-fé. E quando em sessão virtual, a ilustre colega, doutora Eliane, dissentiu do nosso voto, dizendo que, pelo fato dele ser litigante de má-fé, mantinha o despacho do juízo, que negava seguimento ao recurso, negando provimento, então, ao agravo do instrumento. E a nossa colega, a ilustre colega, a doutora Vana, estava acompanhando a doutora Eliane. E eu, por entender que o beneficiário da a justiça gratuita não se confunde com a litigância de má-fé, são coisas distintas, o fato de o trabalhador ser beneficiário da justiça gratuita não impede dele ser condenado por litigância de má-fé, mas também não impede dele ter seu recurso submetido a uma instância superior, porque só na instância superior, só entrando no mérito do recurso, é que nós podemos avaliar se a alegação dele que não é litigância de má-fé procede. Porque se na admissibilidade nós já negamos seguimento por esse fato, nós estamos na admissibilidade entrando no mérito do recurso, que não pode ocorrer. E aí eu cito decisões de todas as turmas do TST nesse sentido. O fato do reclamante ser litigante de má-fé não prejudica a análise do seu recurso, concedendo a ele os benefícios da justiça gratuita. Inclusive, eu cito um trecho de um voto do doutor Eliane, nesse sentido. E é por isso que eu trouxe o julgamento para a telepresencial, para que a coisa ficasse mais esclarecida. E aí, doutora Wanda, eu vejo aqui que ela já retirou a divergência, aliás, a anotação que acompanhava a divergência e nos acompanha no método. Eu reli, inclusive pela terceira vez, reli os fundamentos do voto do seu relator, e bem como um voto divergente. De fato, o voto do relator trouxe à colação pelo menos uma decisão de cada turma TST, no sentido do voto, que indica não haver incompatibilidade entre a concessão da justiça gratuita e a litigância de má-fé. Diante da vasta e reiterada jurisprudência do Colen TST, retiro o nosso voto, que inicialmente acompanhava a divergência, e passo a votar com o senhor relator, acompanhando inclusive no mérito. É como voto. Eu também acompanho o relator com todas as vênias da doutora Eliane, e acho que são institutos diferentes, a concessão do benefício e a apreciação da boa-fé que as partes todas devem vir a juízo. E como bem pontuou aí tanto a doutora Wanda como o doutor Laerte, podar essa apreciação em outras instâncias. É verdade. Acompanho o relator. Eu só vejo um processo com bandeirinha, ou seja, com divergência, que é o embargo de declaração, é o 51 da ordem. 51 da ordem, embargo de declaração 1638, dígito 02. A relatora é a desembargadora Wanda Maria Ferreira Lustosa. Pois é. É a questão aqui... Zé, doutora Wanda, eu também não vi esses embargos, como era embargo, não analisei. Mas pelo pois é da senhora, pode ser até que pensa uma prorrogação. Porque eu não me lembro de ter visto esse processo ontem à noite. Olha, eu não vi também não, sou réu, confesso. Não vi. Eu vou pedir prorrogação, melhor. Eu acho também que é melhor. A gente olha com calma. Tá bom. Né? Então, prorrogação de vista, a relatora, doutora Wanda Lustosa.
Doutor Marcelo, até eu estou impressionada com a hora hoje. Antes de meio-dia, eu não vejo mais nada. Graças a Deus. Nossa, apesar também que eu sou discípulo seu. Eu gosto de uma sessão mais longa. Tirando onda com ela. Eu estava com receio. Todos os demais processos, não tem divergência, não tem pedido de preferência, não tem... Então, podemos votar em bloco? Sim. Vamos. Então, estão todos votados, né? Todos acompanhados aí com as manifestações. Agradecer a todos mais uma sessão, transcorrida tudo sobre... A mais perfeita ordem. A mais perfeita ordem e a gente cumprindo aqui o nosso ofício. É que eu faço. Um abraço. Bom.